Saudações, galera! Estamos entrando ao vivo aqui do Estádio Mirandão. A festa tá muito boa, a festa tá muito legal porque tem campeonato tocantinense. Esta é a sexta rodada, o final da sexta rodada. No sábado é a sétima, a última rodada da primeira fase e o bicho vai pegar. Porque vale muita coisa, vale talvez a classificação antecipada se o Araguaína vencer o jogo. Talvez o suspiro da zona do rebaixamento e o sonho de um milagre para classificar do Bela Vista. Talvez o empate aonde tudo vai ser decidido na última rodada. Tem muita coisa que pode acontecer. Hoje você está no SPT Esportes. Vem comigo para esse show de narração e transmissão. Eu sou o Júnior Guinze e junto comigo hoje está ele, o comentarista mais cobiçado do futebol tocantinense, Pedro Matos. Saudações, Pedro Matos! Muito boa noite Júnior, boa noite Raimundo Donato, boa noite Danilo, boa noite Gustavo. Boa noite a você que nos acompanha em mais uma grande transmissão aqui do SPV Esporte. Estamos aqui direto do Estádio Mirandão, em Araguaína, onde está acontecendo, vai acontecer daqui a pouco, um grande clássico, Araguaína versus Bela Vista. Bela Vista, que tem apenas 3 pontos na tabela de classificação, precisa urgentemente reagir, porque essa é a penúltima rodada. O Bela Vista tem o último jogo lá em Luzidópolis contra o time, contra o Gurupi Esporte Clube. O Gurupi também, que tem apenas 6 pontos, 3 empates e 1 vitória. Portanto, hoje a situação é um pouco, tem um contraste entre Araguaína e Bela Vista. Araguaína está teoricamente tranquilo, 9 pontos, se vencer chega aos 12. Tem o último jogo, a última rodada, lá em Palmas contra o Batalhão. Não se sabe se vai ser em Palmas. Batalhão, que foi o primeiro a rebaixar, a concretizar o seu rebaixamento para a segunda divisão em 2025. O certo é que daqui a pouco, às 19h30, grande clássico aqui no estádio Mirandão. O tempo maravilhoso, o tempo seco, não tem chuva, o campo está enxuto, mas isso, você vai acompanhar tudo isso daqui a pouco com a narração de Júnior Grindes, comentário da arbitragem Raimundo Nonato e eu aqui quebrando o galho nos comentários durante o futebol. Com você, Júnior. Exatamente. A situação do Araguaína é até relativamente tranquila, mas tem que fazer valer o mando de campo hoje, né? Porque se o Araguaína vence hoje, vai a 12 pontos, ele vai ficar em terceiro na tabela, vai botar um salseiro todo e vai poder jogar tranquilo lá em Palmas, seja lá onde for o último jogo. Por quê? Porque aí vai poder especular alguma coisa melhor. Agora, se perder hoje, pode ver uma ameaça, vai jogar contra o rebaixado, que é sempre uma faca de dois gumes, né? Porque o time rebaixado não joga mais por nada, pode inclusive entrar todo mole em campo, como pode entrar de sangue doce a meninada e querer dar trabalho, querer acabar com honra, e pode complicar. Então a Araguaína precisa matar essa charada hoje para não depender de um jogo fora de casa, que a gente nunca sabe o que vai acontecer, e futebol acontece tudo a todo momento. E quem vai comandar esse espetáculo hoje é ele, Richard Greco, o árbitro da partida, e quem vai comentar um pouquinho mais dele é ele, nosso amigo Nonato. Nonato tá aí, Nonato, bem-vindo à nossa transmissão. É um árbitro novo, né? Um árbitro que tá começando agora, mas um árbitro de futuro, né, Nonato? Boa noite, Júnior. Boa noite, Pedro. Boa noite, os meninos lá do Central de Comando. Boa noite, Araguaína. Boa noite, Brasil. Não fale Central de Comando, que o Pedro Matos faz continência aqui. E nossos telespectadores. Ô, Pedrão. Pedro é o Pedro, viu? É isso aí. O nosso árbitro, né? O Richard Greco, né? S. Batista, lá de Palmas, com o seu assistente número 1, Fernando Gomes, e o assistente número 2, Pedro Pereira. O quarto árbitro é o Fernando Henrique de Araguaína. O trio é todo de Palmas. Exatamente. E a gente sempre tem jogos mais enroscados, né? Esse é um jogo bom para um árbitro que está começando, porque é um jogo que vale alguma coisa, exige um pouco do árbitro, é verdade, como todo jogo. Mas não é aquele jogo, por exemplo, da última rodada, que pode decidir tudo, né? Então, é um jogo que o árbitro não tem tanta pressão antes de começar. Então, vai depender dele conduzir a partida bem ou mal, né, Nonato? É isso aí, Júnior. Ele é um árbitro ainda novo, né, na questão de arbitragem. Ele
tem 5 jogos profissionais, 3 na segunda divisão, esse é o segundo dele na primeira divisão, e vamos esperar que ele faça um bom trabalho. Ele trabalhou, né, essa é a segunda rodada, ele trabalhou no primeiro jogo, né, na segunda rodada, né, que era, foi Tocantinópolis e Gurupi, ele trabalhou lá em Palmas, no primeiro. Exatamente. E ele vai ver o jogo de cima, né? Porque ele é um pouco alto, né? Isso, ele tem 2 metros de altura. É, o Ailton Júnior, por exemplo, vai ter que olhar muito pra cima pra achar ele no jogo. O homem é grande. Exatamente. Pedro Matos, é um jogo, como a gente já comentou, um jogo que assim, não vai, pode decidir muita coisa como pode não decidir nada. Mas é um jogo que tem que ser os perigos pro mandante paraguaiano, porque o Bela Vista tá mal na competição. O Bela Vista não mudou um pouco o planejamento dos últimos anos e acabou não dando o resultado que queria. Mas é um time que historicamente sempre dá problemas, né? Um time que não entrega fácil a derrota. A gente tem no histórico do Bela Vista, por exemplo, não sofreu nenhuma goleada até hoje em toda a sua história na primeira divisão do campeonato tocantinense. É um time que é difícil de ser batido e que está doido para se recuperar, está doido para mostrar sua força no campeonato. Então o Araguaína... que não fez uma partida boa contra o Gurupi na última rodada, teve dificuldades contra o Gurupi, porque jogando em casa, aquele jogo que teve problemas e mais problemas com a questão do cronômetro, mas não fez uma grande partida, precisou o Gurupi ter um jogador expulso para poder conseguir virar o jogo. Que Araguaína a gente espera? Teve uma mudança, né? Uma mudança... a entrada do Índio no lugar do Café, o que a torcida pedia muito. Será que vai surtir efeito? Será que, enfim, é bom preservar o Café? Enfim, o que tu tá achando dessa mudança e pro Araguaína para hoje? A expectativa é que a mudança feita pelo técnico Fabiano Borba ela possa surtir efeito. Hoje o Araguaína parece que também não tem o Igor Pato também, né? Exatamente, desculpa, eu não passei isso. O Café está no banco. Esse Índio, pelo que eu entendi, ele é o... É o centroavante. Ele terminou o jogo contra o último jogo como... O nome dele mesmo é o... O Índio. Índio? O 9, Índio. O nome mesmo, o outro nome dele. Cara, na ficha estava Índio. Hã? Na ficha estava Índio. Tá Índio, né? Tá, mas depois eu vou olhar o nome dele mesmo. Eu vou só falar quem é aquele. Ou seja, o Araguaína vem de resultados, teoricamente... negativo. Para o Gurupi, como você falou, teve a oportunidade de empatar o jogo após os acréscimos, após a chegada da ambulância. A ambulância saiu, o Gurupi teve um jogador expulso e com o tempo parado com a saída da ambulância, quem se beneficiou foi o Araguaína. Conseguiu empatar o jogo, consequentemente, aos 50 minutos, conseguiu virar o jogo. Porém, contra a União... 60. Porém, contra a União, não conseguiu a mesma proeza. A União é um time mais tranquilo, mais cadencer um pouco mais a bola, se preocupa em ter um pouco mais a posse de bola, então é difícil o adversário tirar a bola do União. Por isso o Araguaína tem seus atalhos, tem suas características, jogador como o Hilton Júnior, o William, jogador de velocidade, porém, essa velocidade desse jogador do Araguaína não surtiu o efeito contra o União, porque o Carlos Prima neutralizou essa velocidade desses dois jogadores. Como ele também neutralizou o Everson Bilal do Tocantinópolis. Ou seja, o Carlos Prima é um treinador inteligente que neutralizou alguma jogada e o Araguaína hoje vai ter que surtir efeito, fazer com que essa velocidade do Araguaína possa se transformar em gol. Porque não adianta o time ter velocidade, ser o mais veloz, ser o mais criativo, ser o mais o que chuta mais em gol, se a bola não está na rede, não adianta. Então, o que vale é bola na rede e os 3 pontos na tabela de classificação. Raimundo Donato está aqui do meu lado, né? Está aqui do meu lado, já comentou a arbitragem, o Jefferson está chegando por aí, o Aleph. Enfim, o público hoje me parece um pouco mais acanhado do que os últimos jogos, mas está chegando, o pessoal está chegando, me parece que nós não temos um público, a gente teve públicos melhores. E o tempo está bom, o tempo está claro, ainda tem alguns minutos para o jogo começar. Mas eu esperava um público um pouquinho maior para o jogo de hoje. Será que o pessoal já está aguardando aí o Real aí para a semifinal, Pedro Matos? Júlio, na verdade é o seguinte, hoje terça-feira o público geralmente não tem aquela empolgação como no final de semana, né?
nós ainda temos aquela característica de futebol do interior, é que o pessoal gosta muito de jogo aos domingos à tarde, né? Aqui nós temos agora... Engraçado, Donato, que eu falei um dia aqui que o horário de futebol era 4 da tarde no final de semana, e o Pedro Matos me excomungou. E não. Agora ele tá vindo com essa aqui, tá vendo? Não tô falando que você tava errado em falar que futebol era o correto é as 4 da tarde. Eu tô falando que é o seguinte, o povo, o torcedor, ainda tem esse apego ao futebol desse horário. Ou seja, o pessoal, a maioria dos torcedores, quando fala assim, que hora que é o jogo? 19h30, 18h30, vixe, à noite. Pedro, então essa é a diferença. Pedro, eu tô vendo uma família de tetel ali. quero, olha lá, macho. Uma coisa linda, hein? E eles vão ficar aí durante muito tempo, eles não vão sair daí não, não adianta. Já imaginou, o cara chuta a bola, vai pra fora, ela bate no passarinho e entra. E o que que ele bota na súmula? Não vai ter que botar na súmula não, porque o gol não vai valer. Não vai valer? Não. Houve uma interferência externa. Pode, o gol não pode valer. Então ele. E se bater, o morrinho faz parte do campo, o passarinho não faz. Passarinho não. Passarinho ele é um elemento externo, que não faz parte do jogo. Mas o morrinho faz parte do campo. E o campo faz parte do jogo. Muito. E se a bola bater no árbitro e entrar? Também não vale. A bola tem que parar, dar a bola ao chão pro time que tava na posse. No caso, se for dentro da área, a bola é do goleiro. Vivendo e aprendendo. Vai ser transmitido? Vai, claro. Alguém sabe se vai ser transmitido o jogo? Vai, a transmissão tá aí. Logo começa. Só aguardando a bola rolar. O trio de arbitragem tá aí. O nosso amigo Gustavo vai focar no juiz lá pra ver o juiz de perfil. Vai tirar aquela foto por aí. Eu não sei se o Gustavo tá me ouvindo, né? Mas provavelmente tá. E já vai botando aí na arbitragem. Vai levar a arbitragem por aí. O público vai chegando, você pode se inscrever no canal, ativar o sininho. Esse é o SPT Esportes, o seu canal. Tudo bacana aí, pronto pro jogo. A torcida vai chegando devagarinho. Aquele público que a gente conhece, cheiroso. Público querido, público muito harmonioso. Vai entrando aqui no Estádio Mirandão. Estádio Mirandão aí, que a gente anseia por alguma reforma. O time do Bela Vista vai entrando no gramado. Tá entrando no gramado com a sua tradicional camiseta laranja. Capitão do time é o Gil Macena, e é dono, presidente do time, Gil Macena. Gil Macena já foi o melhor jogador do futebol dinamarquês por mais de um ano. Enfim, teve... E ele me falou, me contou um dia que ele foi o melhor jogador sendo centroavante 9, fazendo muito gol de cabeça no meio dos grandalhões lá na Dinamarca. Teve sua passagem por lá, jogou na China, jogou na Indonésia, jogou em vários países no exterior, fez toda a sua carreira fora do Brasil e agora está vindo encerrar sua carreira, ele não é mais um menino, na equipe do Bela Vista, Pedro Matos. E, enfim, independente de resultado de campo, de desempenho, é muito bom, né? Tu vê um jogador dele que fez história fora do Brasil, é reconhecido em muitos países, do futebol chinês, do futebol dinamarquês, do futebol da Indonésia, tem o seu reconhecimento. E tá aí encerrando a carreira no futebol tocantinense, num time de uma cidade muito pequena, que tem dos 2 mil habitantes, Cachoeirinha, tentando fazer a parte dele, com a contribuição dele com a comunidade também. Vai durar 20 anos, 100 anos, vai acabar, a gente não sabe. Isso aí o futuro vai dizer, mas a parte dele ele já contribuiu, né, Pedro Matos? Tá desligado o microfone, Pedro Matos. Tá desligado ainda. Pode falar, Pedro Antes. Oi. Geralmente a lógica de todos os jogadores de futebol é quando chegam no final da sua carreira como jogador, é tentar procurar encerrar na sua cidade de origem. E o Gil, tenho certeza. A ideia dele foi mais do que brilhante, mais do que justo escolher a sua E o sonho dele era o pai dele assistir ele profissionalmente, né? Assistir lá em Cachoeirinha. Então, é mais do que justo, independentemente de ter conseguido algo ou não, o certo é que ele teve essa ideia de criar o time chamado Bela Vista para homenagear a sua cidade, em que o Bela Vista disputou a segunda divisão. Já chegou à final da segunda divisão, conseguiu acesso para a primeira divisão e permanece aí. Tem tudo para permanecer.
E só para lembrar para você, o índio é o Claudeci. Aquilo que ele falou, o índio é o Claudeci. Mas e como é que tá na ficha? Na ficha é índio. Ah, tá. É índio. Mas é o Claudeci. Tá. E o Araguaína entrou em campo e a torcida animou, vai chegando timidamente, sim, timidamente pros padrões Araguaína, né? Pros padrões tocantinense, na maioria dos estádios, o público é bom, já é maior do que o normal. Se a gente comparar, por exemplo, com Cachoeirinha lá, tem, sempre leva muitos públicos, né? Tocantinópolis leva público razoável, mas se comparar, por exemplo, com algumas outras cidades, o público já é muito maior. É, mas ainda se tratando de Torão do Norte, se tratando de Araguaína, o futebol, o público está um pouco aquém ainda, mas ainda tem tempo para chegar. O pessoal às vezes chega um pouquinho atrasado, confunde. A foto oficial está sendo tirada e a bola vai rolar em instantes aqui no Estádio Mirandão para Bela Vista e Araguaína, primeira divisão do Campeonato Tocantinense 2024. E já estamos chegando na semifinal, hein, Pedro Matos? Já estamos chegando na semifinal. Três times lá estão garantidos, classificados. Está garantida a equipe do União, que está em primeiro. O Capital, que está em segundo. E eles vão jogar a liderança no próximo final de semana. O Tocantinópolis já está garantido, não perde mais a sua vaga. Pode ficar em terceiro, em segundo ou em quarto colocado, mas não perde mais sua vaga. E o Araguaína, que está em quarto, buscando a vencer. Porque se vencer hoje, vai pular para terceiro lugar. Vai estar pegando o Capital, muito provavelmente, né? Ou União. Porque aí vai jogar o Salseiro pro Tocantinópolis, que vai enfrentar o Tocantins em casa. E o Tocantins não vai ter mais chance de nada. Então as duas devem vencer, mas aí o Araguaína caminha aí muito para disputar o terceiro ou quarto lugar, ou o segundo ou terceiro lugar. Agora precisa confirmar hoje para não dar sopa pro azar, porque se der sopa pro azar, daqui a pouco é aquele negócio, né? Vamos dar a escalação rapidinho. O Araguaína entra em campo com o número 1 Vinícius, 2 Kevin, 3 Marcelo, 4 Rafael Leandro, o 6 é o Negreiro, 5 Giovani, 8 Daniel, 11 William, 10 Ailton Júnior, 7 Souza, 9 Índio, técnico é o Fabiano Borba. Já o Bela Vista entra em campo com o número 1 Daniel, 2 André Cunha, 3 Wesley, 4 Murilo, 6 Carioca, 5 David, 8 Marquinhos, 11 Luiz Eduardo, 7 Pitel, 10 Gilmacena, 9 Najá. O técnico é o Flávio da Silva. É, e já tá todo mundo pronto para começar. O Araguaína postado no gramado. A equipe do Bela Vista fazendo aí as suas considerações. Pronto, o Araguaína vai tocar na bola e o Araguaína vai com tudo para cima. Vai tentar alguma coisa já no início. O técnico Fabiano Borba. Pronto. Richard Greco. Por aí. É, vai ter uma jogada meio que de futebol americano aí. Vamos ver. Pode dar certo, pode dar errado. Inclusive, se der errado, pode dar muito errado, entendeu? Não tem zagueiro, né? Não tem zagueiro. Começa o jogo. A bola vem pro goleiro. Domina a bola Vinícius, vai botar a bola pra cima. Araguaína tenta um tudo ou nada na primeira jogada. Vamos ver por ali. Tentou a jogada combinada pra cá, pra lá. Tira a bola de lá. Defesa do Bela Vista. É, vai brigar por ali o Najá. Bola tocada, vai saindo pela lateral. Lateral pro Bela Vista. Jogada arriscada, Pedro Matos. Porque assim, tudo bem. Tentar uma coisa diferente é sempre bom, mas... confiou tudo no lançamento do goleiro. Se o goleiro erra o passe, não tem cobertura, tinha entregado um gol, né? De cara pro adversário. Eu pensei, Júnior, que alguém ia bater o centro e já ia bater direto pra essa linha de ofensiva aí, né? Falei, meu Deus do céu, mas pra mim é uma novidade. Eu nunca tinha visto essa tentativa de sair de bola com essa ousadia toda. Mas fazer o quê? Inovação, né? Treinado, tentou, tem que tentar. Eu só acho que poderia pensar um pouco melhor na cobertura, porque não teve cobertura na movimentação. Teria que ter um jogador pelo menos ter recuado. Porque se o goleiro erra, tem alguém pelo menos para tentar fazer uma falta. Todo mundo avançou pro lançamento do goleiro Vinícius. Bola esticada por ali. Tenta a jogada por ali com o Kevin. A bola saiu, é lateral para a equipe do Bela Vista no campo de defesa. 0-0. O jogo vai começando por aqui. Nós estamos chegando
pouquinho mais de um minuto de jogo nesse primeiro tempo de Bela Vista e Araguaína, né? É o Torão contra o Rottweiler. É o Rottweiler do Bico contra o Torão aqui de Araguaína. E o jogo vai pegando. Tira por ali o Marcelo. Melhor pro Bela Vista, que tenta a jogada aqui pelo lado esquerdo. Vem chegando por ali o Najá, por ali, trocando a bola com o Gil Macena. Foi um pouco atrás, consertou tudo a defesa do Araguaína. Volta por ali o BV. Bela Vista. Vem com o Najá. Bola esticada pra linha de fundo pro Luiz Eduardo. Cruzamento no segundo pau. A bola já saiu, fez a volta lá por trás. É tiro de meta pro goleiro Vinícius. Você vai chegando por aqui, pode mandar sua mensagem, fazer seu comentário pra gente ler aqui, se inscrever no canal, ativar o sininho. Esse é o SPT Esportes no Tocantinense. Lembrando que aqui é futebol tocantinense, futebol da nossa região profissional amadora, a gente traz aqui pra você o ano todo. Sai o Araguaína. O Fabiano Borba treinou muita jogada pelo visto aí, né? Vai tentando a saída, aquela tradicional saída do Fernando Diniz, que quando funciona, funciona. Quando dá errado, o torcedor infarta, né, Pedro Matos? É, ele treinou, eu tô vendo bastante tentativa de jogadas treinadas, só que até agora nenhuma das tentativas dos ensaios deu certo, né? Será que o torcedor do Araguaína trouxe o Isordil aí pro coração? Vem por ali o BV. Mas é bom, é importante estar treinando, a rapaziada tá mostrando que trabalhou na semana, né, Pedro? Trabalhou bem na semana, né? É, teve muito tempo para treinar, eu acredito que tem mais jogadas ensaiadas, mais surpresa durante o jogo, e quem sabe, em uma dessas surpresas, desses ensaios, surta algum efeito, produza algum resultado, né? Por enquanto só deu BV no jogo, Bela Vista vai pressionando, quem tá lá por lá fazer a cobrança lateral, André Cunha. Cobrou rapidinho, curtinho, tentou a jogada, cruzamento para a área, vamos ver quem sobe, sozinho Vinícius, deixou a bola passar, tiro de meta para o Torão do Norte, 0-0, a torcida charanga vai tocando, o público continua chegando, lentamente, mas continua chegando o público aqui no jogo do Torão. Vinícius, sai tocando a bola, Araguaína, saidinha lá de trás, tentando a jogada, a bola esticada para ver o que acontece. A bola vai chegando no Ailton Júnior, mas saiu lateral. Por enquanto, o Araguaína não conseguiu passar do meio do campo. Vai se encaixar. E não é nem o Bela Vista que está empurrando, é o Araguaína que está recuado. A bola tocada, dominou Gil Macena dentro da área. Tentou a jogada, mas não conseguiu. Completa para lá, a bola saiu a lateral para o BV. Por enquanto, o jogo de um time só. BV vai pressionando, tentando a jogada. Lá pelo lado direito. Marcado por dois, tentou por ali, cavou um lateral. Lateral para a equipe do Bela Vista. Continua pressionando, empurrando o Araguaína para o seu campo de defesa, tentando fazer o gol logo no início do jogo. Estamos chegando aos 4 minutos. Vem BV pelo lado direito, trabalha a bola, ginga para cá, para lá, tentou espaço para o cruzamento. Bola colocou, invadiu a área, tocou, chegou na linha de fundo, saiu com bola e tudo. Tiro de meta para a equipe do Torão do Norte. Jogo começa quente, hein, Pedro Matos? É, começa quente, porém, quem está com a posse de bola, quem joga no campo de ataque é o Bela Vista. Bela Vista veio para esse jogo com a intenção de pressionar, não deixar o Araguaína respirar no seu sistema defensivo e, consequentemente, buscar o gol ainda no primeiro tempo. Esse parece que é o objetivo do Bela Vista. E, por enquanto, a proposta de jogo do Flávio Dias tá dando certo, olha o Bela Vista. Olha o Bela Vista, cruzamento da direita, chegou na área, bateu o Gil Macena, pegou o Vinícius! De sem pulo, estilo Bebeto, Gil Macena com a perna direita, obrigou o Vinícius a trabalhar e fazer uma belíssima defesa. E olha, é um caixote do tamanho do estado do Tocantins. O Araguaína não consegue sair de dentro da sua área. Bela Vista vai empurrando o Araguaína, vai empurrando e começa a ameaçar o goleiro do Vinícius. Vem bola na área, tem cruzamento. Olha a bola curta, tentou a jogada por ali o BV. Sobrou, vem levantamento para a área, levantou. Vamos ver, olha o rebote. Rebote é do BV na entrada da área, bateu de longe. Passou tirando tinta. Será que vai continuar saindo rapidinho ou o Fabiano Borba vai dar ordem para quebrar a bola para o outro campo agora, Pedro Matos? É, na verdade é o seguinte, com certeza o Fabiano Borba não deve estar gostando
dessa pressão que está sendo implementada pelo Bela Vista. E o Araguaína tem que procurar tentar sair com essa jogada através das suas características, que é utilizar seus jogadores de velocidade. Só que o Araguaína não consegue nem sair do seu campo de defesa, então não tem como implementar nenhuma característica. E por enquanto, Bela Vista está se saindo bem, pressionando e não deixando o Araguaína respirar. É, agora o Araguaína conseguiu sair tocando. Deu mais amplitude ao seu time, conseguiu tocar a bola, pelo menos sair lá de trás e vai girando a bola, né? Porque não dava amplitude na saída e aí empurrou o Bela Vista, chamou o Bela Vista pra lá e acabou se complicando. Bola esticada pra Ailton Júnior, agora com espaço, agora funcionou. Vem por ali o Torão do Norte, mas tá marcado o impedimento. Na tabelinha do William com o Ailton Júnior, realmente o Ailton Júnior passou por trás do zagueiro e tava impedido, né, Nonato? Corretíssimo, pedido meu. Na demorazinha ele se adiantou um pouquinho à frente, bem marcado o impedimento. Fernando Gomes, do CBF, muito distante. Quebra a bola pro campo de ataque o Daniel. Bota para correr a equipe do Bela Vista. Vem Gilmar Sena, domina pela esquerda. Ele bem marcado de perto, tentou a jogada por ali, se recuperou. O Kevin botou a bola para fora, lateral pro Bela Vista, que vai tentando a jogada agora com o Luiz Eduardo. Tenta a jogada. Gilmar Sena, trabalha a bola, vem por ali, perdeu a bola, tem espaço para o contra-ataque, olha o Índio, carregou a bola, sofreu a falta marcada, primeira falta do jogo, o Índio vinha tendo espaço para o contra-ataque, e é o seguinte, esse jogo, se o Bela Vista cair nessa de vir muito para frente também e funcionar a saída, é o que o Araguaína precisa, espaço para poder correr com a bola o Ailton Júnior na jogada tradicional do Araguaína. Que chuta a bola buscando o Índio, tira a defesa do Bela Vista. Domina por aqui o Carioca. Dá um tapinha mais à frente para Gilmar Sena, na habilidade. Passou do primeiro, tentou passar por segundo, caiu, sofreu a falta. Agora mostrou a habilidade o Gilmar Sena, que vem fazendo um campeonato tocantinense um pouco não tão destacado, tendo algumas dificuldades. Estava um tempo parado, ele que vem sempre de um ritmo maior de jogo. Mas vem tentando por ali, sai errado o BV, deu espaço pro Araguaína no contra-ataque, bola esticada para Ailton Júnior de cabeça, colocou no comando pro Souza. Eu não sei o que ele quis fazer, porque o goleiro não estava adiantado para encobrir. Ele tinha espaço de 2 contra 1 de progressão, Pedro Matos, tentou chutar desajeitado, se o goleiro tivesse adiantado para ter uma vantagem, mas não estava, o goleiro estava bem posicionado, fez errado o Souza agora. Júnior, isso é uma característica de um time que não consegue trabalhar a bola. O Araguaína não consegue implementar um sistema de coletividade com a bola no chão. O Araguaína insiste erroneamente com essas bolas alçadas, com esse lançamento. Eu tô careca de falar isso aqui. Se o Araguaína insistir com esse tipo de jogada... Tocou errado o BV. Corrige tudo ali, o Carioca toca atrás com o Daniel. Bela Vista agora vai se atrapalhando na defesa. O Araguaína tenta chegar por ali, bola esticada, bola levantada, Vinícius domina no peito, põe no gramado, faz uma graça, o goleirão do Torão. Vem por ali o goleiro Vinícius, deixa chegar a marcação do Najá, agora ele pega com a mão, vai quebrar a bola pro campo de ataque, por ali. Fabiano Borba tá um pouco agitado lá, chamando o time pra frente, hein? Vai trabalhando bola por ali no meio do campo, as duas equipes. Bola fica disputada, melhor pro Bela Vista com Gilmar Sena na esquerda. Liga a quarta marcha, vai chegando na linha de fundo, Gil. Por ali, chegou o Kevin, botou a bola para fora. Disse que tinha tocado no Gil, o juiz disse que não, que bateu por último nele. Lateral pro Carioca fazer aqui pelo lado esquerdo. Vai tentando avançar o BV. Tentando a jogada. A equipe de Cachoeirinha do Norte do Tocantins. Tenta a bola esticada, tentou por ali, mas teve dificuldade a lateral para a equipe do Araguaína. O Torão vai tentar sair lá de trás agora com o Kevin. E a charanga vai agitando e agora parece que começa a chegar um pouco mais de público. Parece que é o número de pessoas que vai entrando no estádio. Vai aumentando o fluxo agora. Bola tirada. Tenta por ali, Ailton Júnior, melhor para a defesa do Bela Vista, e a bola, segundo a arbitragem, é lateral para o BV, Carioca para a cobrança, vai pedindo a movimentação, tenta a jogada esticada para o Gil, tira a defesa do Araguaína, lateral ainda, o BV vai passando, vai levando, vamos chegando aos
11 minutos desse primeiro tempo de jogo, 0-0, Campeonato Tocantinense, sexta rodada, um clima agradável, noite de terça-feira aqui no estádio Mirandão. Vem trabalhando por ali Murilo, tentou trabalhar, tocar a bola mais atrás com Marquinhos, toca errado Marquinhos, tem espaço Índio, toca para Ailton Júnior na velocidade, como ele gosta, invadiu a área, Murilo vem por ali, a bola passou, caiu no gramado, pediu pênalti, daqui a pouco o Nonato vai falar, a torcida vai na loucura. Eu não fiquei com a impressão que eles se enrolaram. Agora basta saber quem foi o primeiro. Daqui a pouco o Nonato comenta, explica tudinho, sem mistério. Vem o BV, tenta sair lá de trás. Bola esticada, tira a defesa da Araguaína. Tem espaço agora o BV para progressão. Najá, domina a bola no meio de dois. Passou do primeiro, bota a bola para correr. Vem chegando na linha de fundo. Tá o Gil Macena na área, bola cruzada. Tira por ali o Kevin, dominou por ali. Fica de graça pro Vinícius. E aí, Nonato, foi pênalti? Não foi pênalti na sua visão? O que aconteceu? Para mim, pênalti. Foi falta dentro da área, pênalti. Houve o toque na calcanhar. Deve ter sido de leve, ele passou, mas... Seu microfone tá falhando, eu acho que é pilha. Você só confirma aí, eu acho que é pilha. Segundo o Nonato, então, foi pênalti. Eu fiquei com essa impressão. Uma coisa eu tenho certeza, os dois trançaram as pernas. Aí eu não sei se foi as pernas do Ailton Júnior que trançaram no zagueiro. Pelo replay, me pareceu pênalti também. E o árbitro estava bem posicionado, né? Tá caído o Carioca pro atendimento. Sentiu alguma coisa? Agora eu vou te contar. Esse número do Bela Vista... Júlio. Pra narrar jogo à noite é pra acabar com a vida do narrador. Pode falar, Pedro Matos. Eu acredito que o jogador que tinha uma jogada promissora, como o atacante do Araguaína tinha, ele não vai dobrar as pernas, como você falou. Ele não tem que dobrar as pernas. Ele estava com a jogada promissora, de frente para o gol, tinha toda a condição do mundo de finalizar, e ele foi interceptado claramente pelo o sistema defensivo do Bela Vista. Não tem negócio de dobrar as pernas. Houve a falta, houve o pênalti, e o árbitro não deu. É uma coisa bem real, é claro. Não tem o que discutir. Então não tem negócio de dobrar as pernas. O jogador foi interceptado. Ele foi calçado por baixo, foi tocado por baixo. É pênalti. É por isso que o torcedor, às vezes, o torcedor começa a perder a paciência com esse tipo de arbitragem. Porque o cara é um lance visivelmente na cara do cara. Não tem que ter dúvida não, meu. Tá aqui pra apitar o jogo. Então não tem que ter tal da interpretação não. O jogador do Dragão foi interceptado, foi impedido de fazer a jogada. Então o cara não vai dobrar as pernas, ele sabendo que ele pode fazer o gol. E vai dobrar as pernas pra quê? Alguém comentou de dobrar as pernas? Eu. Não, eu ouvi o jogador dobrou as pernas e tal. Não, não dobrou perna não, ele foi interceptado sim. Não, eu acho que trançaram as pernas, eu acho que foi pênalti sim, né? Eu só na primeira, antes de ver, do replay ficou bem claro. Antes de ver o replay eu fiquei na dúvida se as pernas do Araguaína que pegaram no jogador do Bela Vista ou do Bela Vista que pegou no lado do Araguaína. Mas, como o Nonato falou, pênalti claro. Pênalti, eu achei que ele valorizou, né? Mas houve o toque. Exato. Aí pesa o histórico, né? Isso, aí pesa o histórico. Pesa o histórico, isso mesmo. É bem colocado as suas palavras. É, o jogador toda hora fica caindo, reclamando, aí quando acontece um lance desse. E esse é um lance tipicamente de VAR, né? Que o VAR corrige isso, o erro do árbitro. Muito... Ele tá pitando muito atrasado. O árbitro da partida... Ele tá pedindo, eu tô começando agora, eu não quero dar qualquer coisa. Não, rapaz, tem que apitar o jogo. Tá aí pra apitar, o apito é pra soprar, não é pra enfeitar a boca não, rapaz. Falta, tem só que marcar a falta, né, velho? Marcou a falta, tá bom. Exatamente, ele marcou a falta, ele fica livre de qualquer tipo de complicação. Ele tá aí pra isso, não tá aí pra passear e desfilar dentro de campo, não. Exatamente, e Pedro Matos, relaxa, Pedro Matos, relaxa. Não tô falando baseado no trabalho do árbitro. Aquilo que o árbitro tem que fazer. Não, você tá certo, você não tá errado, não. Só falou pra relaxar. Olha a Araguaína, bola tentada por ali, estica pra cima. Rebate agora, tenta espaço o BV. Se tocar no Gil Macena é perigo. Vem o Najá, driblou, tem espaço pro Gil. Botou na esquerda, Gil Macena perdeu um pouco de espaço, agora vai encarar o marcador. Encarou, tentou o drible melhor pra marcação da defesa que chegou a tirar. Tirando a habilidade aí o Kevin. Botou na progressão, perdeu. E o jogo tá ficando bom. Vamos chegando às 16 minutos desse primeiro tempo.
0x0, o pessoal tá perguntando se vai ter transmissão do jogo lá do Tocantinópolis, eu não sei. Não, não vai. É, mas não sei se o Manaus, que tem uma estrutura muito grande, vai transmitir, que quem pode transmitir é só o canal do Manaus. É, mas parece que não vai ter transmissão no jogo. Assistindo do Diego Matos lá do Rio de Janeiro, obrigado, Diego, pelo carinho e pela audiência. Você vai chegando, vai se inscrevendo no canal, say hello de... Eu faço um desafio sempre, diga da cidade que você está assistindo a gente, acompanhando, de onde é que você está, se é de Araguaína, se é de Cachoeirinha, se é de outro lugar. Vem participar com a gente, vem por ali, tentativa, a equipe do Bela Vista. Lá pelo lado direito, Pitel, gingou, bateu cruzado, bateu para fora, a bola saindo, é tiro de meta para o goleiro Vinícius. Mas o jogo tá bom, Pedro Matos, o jogo tá cá e lá, Araguaína chegou agora há pouco, Bela Vista vai pressionando, o jogo tá pegado, um jogo gostoso de assistir. O jogo tá bom, o jogo tá bom. Tomara que o árbitro use critério para ambas as partes. Né? Tomara que ele seja criterioso para não dar qualquer coisa para os dois lados. Nem para a Araguaína e nem para Bela Vista. Mas o jogo em si tá bom. Tomara que o árbitro não atrapalhe a partida. Vem chutando a bola para o campo de ataque a equipe da Araguaína. Botou para correr o Tom Júnior lá pelo lado esquerdo. O André Cunha só acompanhou. A bola saiu pela linha lateral, lateral para o Bela Vista. 0x0, você que tá chegando por aí, se inscreva no canal, ativa o sininho. Eu quero falar para você da Vileta Pizzas, é a melhor pizza de Araguaína da Vileta. É, você quer curtir? Entra lá, www.viletapizzas, de quarta a domingo, a melhor pizza, pizza estilo italiana. Você pode curtir, vem Araguaína com o William, botou no comando pro Índio, tocou a bola muito forte, ficou de graça pro Daniel, goleirão do BV, que pega a bola, tranquilo, vai sair jogando com a mão. Com o André Cunha lá pelo lado direito. Tem espaço na progressão, André Cunha. Tocou a bola esticada para Pitel. Chegando ali de fundo. Pode cruzar. Se cruzou para trás, para o Gilmar Sena. Dominou o Gil dentro da área. Pode bater pro gol. Bateu. Pegou o goleiro. Ele bateu. O Kevin deu um toquinho. O goleiro pegou com a mão. É, nesse caso, Nonato, é atraso ou jogada normal? Normal. Toque involuntário. Nada de recuo. Agora o Gilmar Sena perdeu o gol feito, hein? Ele teve tempo a olhar, bater e tirou do goleiro, mas o zagueiro chegou, Pedro Matos. É, uma chance do Bela Vista, Bela Vista mais uma vez chegando, olha o Bela Vista. Ó, Bela Vista, Pitel com André Cunha. O André Cunha é perigoso, não dá pra dar espaço pra ele jogar, o juiz tá marcando falta. E agora, como o Pedro Matos falou, o juiz tá demorando um pouco. Tá com a apito na mão, o braço dele é grande, demora pra chegar na boca, hein, Renato? Não é o caso de correr com a apito na boca ou isso é perigoso? Não, isso já foi abolido. Tem que correr com a apito na mão, porque até ele chegar o apito na boca dele, ele pode mudar os pensamentos. Por isso é melhor apitar com a apito na mão. Na boca, isso não convém, não. Você apita, às vezes, pelo ímpeto ou impulso. Então segure na mão. É o Roberto correto. Siqueira, lá em Catalão. É Catalão mesmo? Caldas Novas de Goiás, assistindo o jogo. É, ela tá lá nas águas termais de Caldas Novas, de boa, relaxando, tomando uma e assistindo o jogo. Obrigado, Roberto. Vem BV, bola levantada na área. Levantou a bola no segundo pau, quem sobe, tira Vinícius, vai sobrando. Tenta sair no contra-ataque ao Araguaína, mas a defesa do BV recompõe. Carioca, por ali, o goleiro tá caído no gramado para atender. Vinícius sentiu alguma coisa. Pedro Matos, vamos chegando aí aos 20 minutos do primeiro tempo, jogo movimentado, hein? Movimentado por parte do Bela Vista. O Araguaína até agora não criou nada. O Araguaína, a única jogada que o Araguaína teve promissora em condições de gol foi esse lance em que o árbitro não deu a penalidade máxima para o povo do Araguaína. Fora isso, só deu Bela Vista. Bela Vista cria pela esquerda, cria pela direita, pelo meio do campo. Gilmar Sena está deitando e rolando no sistema defensivo do Araguaína. Ele recebe a bola no meio do campo e leva do jeito que ele quer, dribla todo mundo com facilidade, leva a bola para a linha de fundo. E o Bela Vista, até agora, se tivesse um vencedor, esse seria o Bela Vista. Voltando um pouco no lance do pênalti, Nonato, era um lance de contra-ataque, o juiz estava bem, estava longe, mas estava bem posicionado, porque era um lance muito rápido, e o Ailton Júnior era um jogador muito rápido. Mas o lance foi alguns metros do auxiliar, o lance era talvez muito mais para o auxiliar assinalar alguma coisa, na minha visão, do que o próprio árbitro, que era um lance rápido de contra-ataque. Ou o auxiliar não tem que se meter nesse caso?
Não, nesse caso aí não. Aí é o árbitro mesmo. O auxiliar só entra se for um lance ali próximo a essa linha que sobe da linha de fundo, bem próximo a ele. Se for uma dúvida, para ver se foi fora ou dentro, aí ele auxilia nesse ponto. Ele levanta a bandeira, tremula ela, ou aliás, segura ela. O árbitro visualiza ele, aí ele corre pro canto, aí ele apita pro centro, no caso. Nesse caso, com o rádio comunicador, porque se ele levantar a bandeira, aí o negócio é complicado, aí ele tá assinalando alguma coisa, aumenta a confusão, ele vai respeitar a decisão do árbitro. Do árbitro, isso. Mas ele pode falar no rádio? Pode. Que teve a falta? Pode falar, tanto. Mas no caso, ele não vai se meter naquela área ali de jeito nenhum. Olha por ali, Gil ganhou no corpo, a bola vai sobrando pro Carioca, vai chegando na linha de fundo, cruzamento do BV, tirou a defesa, BV insiste, sai por lá o Araguaína, tenta sair lá de trás, melhor pra defesa, mas deu espaço pro contra-ataque, a segunda bola, a bola fica no bate-rebate, Giovani, olha a habilidade do Giovani, sofou dele, por ali, mas deu errado, Bela Vista conseguiu conduzir a bola, tentou a jogada, o William tenta no meio de dois, mas tira a defesa, lateral pro Araguaína. Araguaína não tá conseguindo sair. É verdade que saiu uma vez em contra-ataque. Teve um pênalti que o árbitro não deu. Segundo nossos comentaristas aqui, acho que foi unanimidade, todo mundo confirma que foi pênalti. Não marcado, mas de resto o Araguaína ainda existiu no jogo, né, Pedro Matos? O Araguaína, até agora, por enquanto, o Araguaína não jogou bola. O Araguaína só correu, não tem criação, não tem ofensividade. Sistema defensivo tem falhado em todas as tentativas do Bela Vista. Então o Araguaína até agora entrou em campo, mas não jogou bola. Só assistiu o Bela Vista jogar. Pedro Matos, no domingo, na final da Copa do Boi, teve um camisa 10 que mandou mensagem. Agora teve outro camisa 10 que no tempo dele entrava em campo e dava show. Tem um amigo ele, mandou um abraço. O China Show. China Show tá mandando a China. China é bola, né, Pedro Matos? O China é um jogador diferenciado. O China é bastante experiente. É um cara que cadenciava o jogo. Ele segura a bola na hora certa. Ele não toca de qualquer jeito. Ele levanta a cabeça. Ele pensa primeiro. Não adianta o cara espernear, ficar pedindo que ele não toque de qualquer jeito. Isso era uma característica dele. Vem o BV, bola disputada por ali, vem Najá, ele com o Gil Macena, vem Najá, cortou pra cá, pra lá, trabalhou a bola, tocou mais atrás, vem o BV, Marquinhos, saca a bola na direita com o André Cunha chegou, vai levantar a bola pra área, centrou a bola por ali, tira a defesa do Araguaína, sobra no rebote por ali, Gil Macena tenta a jogada, bate, rebate, bate em cima da defesa por ali, o Araguaína vai insistindo, o Bela Vista vai insistindo, Carioca na esquerda, tem espaço, o Araguaína tenta roubar a bola atrasada com o Daniel, ixi Maria, cara, agora deu um presente de grego pro Daniel, quase complica a vida dele. Ele quebra a bola pro campo de ataque. Vamos ver quem sobe por ali. Melhor pra defesa pro jogador Negreiros. A bola ficou lateral pro Bela Vista. Quem tá por aqui também é o Fábio Fabinho, em Águas de Lindóia, em São Paulo. Bacana, obrigado pelo carinho. É, abraço pra vocês. Meu pai, árbitro Veinha. É, o Veinha, por onde? Um abraço pro Veinha aí. Beto Moreno, chama gol, Aralau, manda um salve para Rio Verde, Goiás, Diego Matos chamando o gol no primeiro tempo, e vem tentando Bela Vista, o Araguaína, o time da casa, vai se defendendo por enquanto, quebrando a bola Vinícius pro campo de ataque, vai subir Carioca contra Kevin, melhor pro Kevin, tocou a bola pro Índio no comando, chega por ali para tirar o Murilo, lateral, pro Torão do Norte aqui pelo lado direito. Vai chegando o Torão do Norte num dos raros ataques do mandante, do time da casa. Que vale muito. Com esse resultado, o Torão vai o Araguaína vai a 10 pontos. Ainda tem uma pequena chance de perder a vaga na semifinal. Uma vitória era para garantir de vez o Torão e tentar trazer o jogo, a decisão, para dentro de casa. Tentou Araguaína, bola batida do Souza fora da área. Agora sim, o Souza acertou em arriscar, se lá atrás ele arriscou errado, fora de agora sim, agora ele tentou arriscar e a bola ir no gol ou pra fora faz parte do jogo, faz parte do métier, mas agora a bola na entrada da área, Pedro Matos, sobrou, não tinha muito espaço, agora ele acertou em tentar a conclusão, a execução que não foi boa, né? Não, ele não chutou pro gol, ele deu um chutão pra cima, aí aquela coisa, vai que dá certo, e mais uma vez mostra a insegurança que tá o jogador do Araguaína. O jogador do Araguaína não consegue. Você acha que esse negócio de poder matar a classificação hoje está pesando? Não é isso. Não é só isso. O Araguaína jogou dessa mesma forma contra o União.
Olha a bola pegada sobrando, vai Vinícius. Não, goleiro, não deixa ela picar não, que se complica. Deixou ela picar, quase entregou o ouro. Pode concluir, Pedro Matos. Ele jogou dessa mesma forma, com essa mesma característica, com o União, com esse mesmo desespero, e não teve êxito. Olha o Bela Vista, roubou a bola por ali, tira de lá a defesa. Olha, eu conheço um cara que sempre fala que essa defesa tá mamãe, que era o meu Todd, né, Pedro Matos? É verdade. Então, concluindo aqui, o Araguaína jogou da mesma forma contra o Gurupi, contra o União. Contra o Gurupi, teve sorte que virou o jogo no segundo tempo. Contra o União, não teve a mesma problema, porque o União é um time mais bem postado, mais experiente. Joga da mesma forma, como eu falei, da característica do China. Os jogadores são pensantes, espera, olha, analisa, estuda para ver antes de tocar a bola. E o Araguaína, com isso, perdeu de 1 a 0. Então tá jogando da mesma forma contra o Bela Vista, lançamento, chutando de qualquer jeito, e de qualquer jeito não vai sair um resultado favorável. Atanásio Alves de Souza, de Redenção do Pará, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Nosso Insta é SPT Esportes TO, pra você por ali, bateu na entrada da área, por ali, o time do Bebês. Olha o Ailton Júnior, ele tem velocidade, mas chega o Carioca pra quebrar a bola pro campo de ataque, só tiro de meta. Vamos chegando aos 27 minutos desse primeiro tempo, 0-0 o jogo. Com esse jogo, continua a equipe do Araguaína em quarto colocado e continua o Bela Vista na zona do rebaixamento. Vem por ali Gil Macena, tem espaço do lado esquerdo. Gingou, botou a bola para a linha de fundo Gil. A bola tentou bater, bateu em cima na marcação, deixou passar para o... só escanteio. BV tá sentindo falta daquela virada, que estava ganhando de 2-0, deixou o Tocantins virar para 3-2 lá em Luzinópolis. E Júlio? Oi, diga. Naquele lance do pênalti, aí vem a pergunta: se fosse fora da área, marcaria a falta? Não, ele daria falta. Então, a área não muda do campo, só isso, muda porque exatamente. Lá dentro é um tiro livre direto na marca dos 11. Eu tenho certeza que ele daria falta. Olha o escanteio pro BV pro lado esquerdo. Daqui a pouco eu vou contestar isso aí. Olha a levantada, vamos ver quem sobe, tira Vinícius no rebote pro BV, tenta a jogada, pegou por ali, tirou a defesa, volta no rebote pro BV, Marquinhos por ali, bateu de fora da área, bateu pra fora, é só tiro de meta. Não muda, não é pra mudar, mas muda. É muito mais pesado marcar uma falta dentro da área, e aí você que foi árbitro vai concordar ou discordar de mim. É muito mais pesado marcar uma falta dentro da área do que marcar fora, não é? Isso. Correto. Ué, mas nesse falta... ponto de vista, agora mas não deveria ser, isso. Mas é. Não, mas a falta é em qualquer lugar. A falta não muda a característica da falta. É independente de ser falta. Concordo. Assino com o relator, mas é mais pesado pro árbitro. É igual a jogada pra cartão. O jogador toma um cartão no começo do jogo. Ele dá um carrinho e o árbitro entende que foi uma jogada pra cartão. E ele chega lá, professor, foi a primeira, não importa. Nem pode ser a primeira. Ele fez uma jogada pra cartão, pra tomar cartão. Se tá na primeira série, na segunda série, na terceira série, fez coisa errada, tem que ser punido. Não. Não existe tamanho de falta. Falta se é dentro, se é no meio do campo. Qualquer lugar foi falta. Não tem esse negócio não, Júnior. Pedro Matos, eu concordo que tem que ser assim, mas na prática não é. Pesa mais pro árbitro. Infelizmente, é errada. Tô concordando com você que é errada, mas que é assim que acontece, é. E aquela falta, Júnior, tinha dois agravantes. Era o penal e o vermelho. Exatamente. Tentou Gil. Carioca. Pegou com a mão. Acertou o Carioca. Não foi com intenção, é verdade, mas acertou o rosto. Tá marcada a falta. E digo mais, é o lance que se o Araguaína tá perdendo, ele marca. Uma pergunta pro Raimundo Donato. Você que é árbitro experiente, agora já encerrou a carreira, virou um comentário de arbitragem. Existe na regra da arbitragem, olha, a falta dependendo do setor do campo, você não pode marcar. Existe isso? Não existe não. Não existe, rapaz. Para com isso. Falta é falta. Mas o que o Júnior está falando é que pesa na hora da decisão. É, mas não é pesar. É só isso que ele estava falando, na questão do árbitro, né? Tem que ter personalidade. É só para o apito, acabou. Olha a falta, aqui pelo lado esquerdo, vem bola na área do Araguaína, bola levantou por ali, desviada na já dentro da área, melhor pra defesa que sai tirando por ali, bola vai sobrando na entrada da área, Carioca, olha o drible do Carioca, passou pelo segundo, mas o William tava atento, recuperou, tocou na frente, mas tira a defesa, com categoria o Murilo, toca a bola por ali pro Pitel tocou pro Najá na entrada da área, tentou a jogada, tirou por ali a defesa, pediu pênalti o Najá agora, hein? Agora pediu por ali, tirou a bola, tiro de meta. Eu quero mandar um abraço
pro meu amigo Fabiano de Freitas, meu grande amigo Fabiano, que já comentou Copa do Mundo do nosso lado. É, lá em Horizontina, no Rio Grande do Sul, tá por aí. Um abraço, Fabiano. Olha por aí o Ailton Júnior. Fraquinho, pegou embaixo da bola, saiu o tiro de meta. Gilson Carturano. 0-0 nesse primeiro tempo. Ninguém merece ganhar. É, eu não sei. Aí eu não sei. Luiz Carlos Brito Aguiar, olha aí, meu comentarista diferenciado. Grande Raimundo Nonato. Agora aí ele já faz a sua primeira alteração. Obrigado, irmão. Obrigado. Deu um abraço. Saiu o número 8. Entrou 19 café. Saiu o número 8. Só confirma se o 19 é o café. Saiu 8, Daniel. Entrou 19, café. Só confirma se é o café, é o número 18. Ícaro Pimentel de São Paulo. Vem o Araguaína lá com o Ailton Júnior pelo lado esquerdo. Tentou a jogada por ali, mas tira por lá a defesa. Bola sobrou ainda com o Ailton Júnior. Ele é habilidoso. Vem pra cima. Tentou a jogada. De três dedos botou por aqui o Kevin na jogada. Domina Kevin no estilo. Encarou o Carioca. Passou pelo Carioca. Carioca na recuperação. Trancou a casa por ali. A bola saiu. É tiro de meta. Eu também tive essa impressão. Eu também tive a impressão mesma do que o auxiliar. O Kevin se empolgou tanto. A bola bateu no jogador do Carioca, depois ele deu mais um toquinho. Acho que ele esqueceu que tocou na bola, né? É, aí foi esperar que o árbitro ia. O árbitro ia seguir, segundo ele, né? Mas eu acho que. Que foi tão involuntário esse toque dele que ele nem percebeu, né? Verdade. Tá tão concentrado no jogo que nem percebeu que tocou nele. Isso é verdade. Aí terminou sendo enganado por si próprio. Patrick da Rosa, o juiz sempre longe das jogadas. Assim, o jogo é muito rápido. O time da Araguaína é muito rápido e tem espaço para atacar. Então é difícil o árbitro chegar junto também, né, Nonato? Quando o contra-ataque é muito rápido, é melhor o árbitro ficar num bom lugar olhando do que sair correndo e se atrapalhar, né? Isso. Primeiramente, contra-ataque você nunca fica perto. Olha a bola, a chegada, vai tentando o BV por ali, tira a defesa com o Negreiros, o Araguaína vai se defendendo, Negreiros sentiu alguma coisa por ali, mas tá marcado, a galera não alivia pra ele, bate, rebate, a bola fica com o BV, bola levantada pra área, pro Najar, desviou, olha o rebote, melhor pro Giovani que sai por ali jogando, e a equipe do Araguaína tirou um volante e botou um atacante, viu? Vem por ali, Café, tenta a jogada, na verdade é o Índio, que vem lá pelo lado... Esquerdo tentou, entrou na área, invadiu a área, saiu com bola e tudo, é só tiro de meta. Agora o André Cunha foi esperto demais. Pessoal de Campo Grande assistindo, obrigado. O Maicon Benítez, que é de Araguaína por ali. Transmissão perfeita do nosso time do SPT. Obrigado, garotinho. Obrigado pelo carinho. Assistindo aqui em Galway, na Irlanda. Olha, eu não vou falar muito nome inglês, porque o Fabiano morou muito tempo em Londres, já vai me corrigir aqui, vai mandar 200 áudios no meu privado, corrigindo a minha pronúncia, que eu sou ruim no inglês mesmo. Manda um salve pro Rio de Janeiro, técnico do Bela Vista, tá arrumando o time Brasil Eventos. É, o Bela Vista que começou muito bem treinado, teve um problema com o Edno, aí chegou o Flávio da Silva, não teve bons resultados. Vamos ver agora se corrigiu tudo. Vem trabalhando a bola a equipe do Bela Vista. Tentou a jogada ali pelo meio campo. Tem espaço para trabalhar, para correr por ali o Pitel. Vem Pitel, driblou o marcador, passou pelo Giovani na coragem. Giovani se recuperou, deu um toquinho, a bola sobrou. O William quase ia entregando ouro. Tenta sair por ali o Índio. Melhor para a defesa do BV. Vamos chegando aos 35 minutos do primeiro tempo, 0-0. Murilo. Quebra a bola pro campo de ataque buscando o Najar. Se atrapalhou por ali, olha, entrou na área, invadiu, bateu, pegou, Vinícius! Eu vou te contar um negócio. Não sei se o Araguaína vai classificar, não vai classificar. Não sei se o Araguaína vai pra semifinal, vai pra final, vai ser campeão, não vai. Agora, se chegar em algum lugar, 50, 80% disso aí já é do Vinícius, hein, Pedro Matos? Esse goleiro salva o Araguaína a todo momento, a toda hora, o goleiro Vinícius. E agora pegou um chutaço do Pitel e salvou a equipe do
Araguaína, vem beber, escanteio cobrado, bola levantada no segundo pau, quem sobe, bola tirada por ali, bateu, bola sobrou, desviou, olha o gol pintando de cabeça, pegou Vinícius. Mas chega como quer, a hora que quer o BV. Mas agora tem aí o Tom Júnior no contra-ataque pela esquerda, botou a bola pra correr por ali, tira a defesa. Pedro Matos pela direita, pela esquerda, por cima, tabelando, cruzando, Bela Vista tá desfilando, faltando só o gol, hein? O Bela Vista tem tudo. Bela Vista tem velocidade, tem coletividade, tem jogadores que já chutaram várias bolas no gol, com risco de gol, e o Araguaína só tem velocidade. Olha, o Araguaína cruzou, o Índio deu, desviou, a bola sobrou, por ali, Souza tocou a bola, Café bateu, tira a defesa! Agora chegou bonito o Torão, pressionando, tenta trabalhar a bola por ali, Café, quer jogo, Café começou no banco, se motivou para entrar, toca a bola com Souza, Souza cruzou em cima do companheiro, a bola saiu de graça pro Daniel, escapou agora o BV, pode concluir, Pedro Matos. Não, eu falava com o Araguaína, o Bela Vista tem tudo, tem coletividade, tem qualidade no passe, chega com velocidade pelos flancos, chuta bem pro gol, todos os chutes do Bela Vista até agora foram chutes, finalizações de qualidade, com risco de gol. E o Araguaína, os jogadores estão querendo resolver de forma individual. Olha o lance. Olha a bola esticada pro André Cunha, se pegar é perigo, mas a bola foi muito forte, é só tiro do match. Pode concluir, Bruno. Os jogadores do Araguaína estão querendo resolver de forma individual. Ah, eu sou rápido. Não. Se a coletividade não entrar em campo, o Araguaína vai tomar sufoco nos primeiros 45 minutos. Se tiver 10 minutos de acréscimo, vai tomar mais 10 de sufoco. Se for para o segundo tempo com essa mesma proposta de jogo, vai tomar mais 45 minutos de sufoco e não vai conseguir chegar a lugar nenhum. Porque o Araguaína quer resolver o jogo da forma individual e não é dessa forma. Olha, aí o Tom Júnior errou, olha a bola tentada do Bela Vista, mas não deu certo. Melhor para a defesa do Araguaína, mas volta o BV. Tentando a jogada por lá, o Marquinhos. Botou a bola aberta na direita, vem Pitel por ali, chegou, gingou, tem habilidade, tocou mais atrás para o André Cunha, tocou errado. Tenta corrigir, volta o BV, André Cunha, Marquinhos, no meio de dois, passou do primeiro, deu toque, mais na frente, tenta a jogada, a bola saiu, tá marcada a falta, agora foi na frente do auxiliar. Vem por ali. Olha só, um salve pro Marquinhos lá em Araçulândia, ligado na transmissão. Olha, você manda onde é que é a sua cidade, onde é que você tá assistindo, vem participar da transmissão. João Batista tá lá na cidade onde encontra dois rios. Um rio, a água é fria e tem mosquito. No outro, o rio é mais quente e não tem mosquito. É em Manaus, lá o rio Negro e o rio São Limões. É, não pode perder essa chance, galera comentando por aqui, pessoal chegando. Meu amigo Luiz Carlos está conferindo a audiência, obrigado pelo carinho. Luiz Carlos, ó, você, daqui uns dias tá você aqui narrando de novo. Quero mandar um abraço pro meu amigo Veríssimo Brito, ligadinho. Ei, Veríssimo, um abraço. Recuperações aí da cirurgia, tá cada dia melhor, meu amigo Veríssimo Brito. A gente tá aqui na torcida por você, Veríssimo, para você logo, logo poder estar lá na beira do gramado fazendo as reportagens, dando ainda mais qualidade pro SPT Esportes. Vamos chegando aos 39 minutos desse primeiro tempo. Bola esticada, tenta aí com o Café. Tira por lá o Carioca, bola esticada pra cima. O Café entrou, melhorou o time do Araguaína. Tentou a jogada por ali, tirou. A bola o Marquinhos, bola esticada. Vem aí o Elton Júnior, clicou dentro da área, bateu em cima da marcação. Tenta por ali, o David por ali na marcação do Elton Júnior. Tenta a jogada, botou pro meio, bola esticada. Giovani, esse tem categoria. Tocou com o Café, Café tocou pra Souza. Souza bateu, a bola bateu no Café. Chega Daniel pra pegar, a bola pegou. Nonato, agora houve o toque, claramente houve o toque do Daniel com o Café. Mas o Daniel chegou primeiro na bola, nesse caso. Nada a marcar. Nada a marcar? Nada a marcar. E o goleiro sentiu, porque a pancada ela foi forte, né? Ele foi corajoso. Ele se agigantou em cima do atacante do Araguaína. Foi na bola, legal. O choque era inevitável, mas choque normal de jogo. Nada a marcar. Segue o jogo. Padre Emerson Miranda, não perca um jogo do Torão. Aí, obrigado. Moacir Antônio, Moacir de Bernardo Sanhão, curtindo. Pessoal lá de Caseara assistindo o Torão do Norte. Que legal, que bacana, gente. Que bacana, isso é muito legal. Eu acho que é pastor o Emerson, né? Eu acho que é pastor o Emerson aqui. Tá pequenininha a letra por aqui, a gente vai chegando
Bola parada nesse momento, vamos chegando aos 40 minutos desse primeiro tempo. Jogo bom, Pedro Matos. Jogo bom. Corrido? Eu tô gostando do Bela Vista. Não, jogo bom pro Bela Vista. Até agora só quem... Mas a entrada do café melhorou um pouquinho, quem né? Valeu. Não. Mudou nada, não. A Araguaína continua com o do BG, tá correria, sem qualidade, sem coletividade. O Bela Vista até agora mostrou que tem um pouco mais de proposta, de ideia de jogo e qualidade na coletividade. Olha, já perdeu. Vem por ali o Davi na entrada da área, sofreu a falta e vai ter cartão, quer ver? Ele engatilhou para chutar. Vamos ver se o juizão vai dar cartão amarelo. O Richardson Greco ou não, se vai deixar barato. Mas tinha engatilhado, né, Nonato? Tinha engatilhado e jogado para cartão, para mim, pelo menos. Aí é a famosa jogada promissora. Matou o lance promissor. Tarjeta amarela. Pecou mas, novamente. É cartão amarelo nesse lance. Mais um erro do seu Richard Greco, né? Mas agora eu vou fazer uma crítica pro Nonato. Já que tu tá falando em espanhol, termina. Tarjeta amarilla. Muito bem. Muito bem, Júnior. Então a gente olha a atitude do árbitro no lance com o baquete do pênalti. Então analisa, não é só um lado, né? Analisa dois lados. O jogador, o time do Bela Vista foi prejudicado dessa vez. O Araguaína, né? Era o jogador, era para tomar cartão amarelo e já ficava pendurado. O amarelo não era nem tanto pela falta, era pela jogada promissora. Porque o cara tava engatilhado para chutar, né? Isso, exatamente. Se não, o chute podia ir lá em Vanderlândia, mas ele ia chutar. Vem por ali, falta, Davi, bateu a bola, pegou, Vinícius de novo! Tem nome de novo, Vinícius, volta a pegar. Olha, rapaz, o Torão escapando de perder o jogo. Agora caiu, teve uma confusão aí. Não sei o que aconteceu. Tava olhando aqui. Eu vi. Pro cronômetro, comenta aí, Nonato. O Vinícius foi sair jogando e o jogador do Bela Vista interrompeu a sua saída. E aí o árbitro deu falta. É, o árbitro tá começando a se perder na partida. Ele tá começando a deixar o jogo rolar da maneira que ele tá muito econômico, Pedro. Desculpa aí pela interrupção. Tá muito econômico economia, e tá deixando a pecar na questão das sanções, da disciplina. Exatamente. Então, mas o árbitro não tá aqui para economizar nada. Ele tem dois cartões no bolso, é para isso. Ele tem o apito, é pra soprar. Então ele tá aí, todo esse equipamento. E não gasta, né? O apito não vai gastar. Não gasta. Todos esses utensílios que ele tem pra utilizar, é durante a partida, não é pra ele levar pra casa, pra guardar, pra fazer coleção, não. Verdade. Como disse o Júnior, né? Não gasta o apito e muito menos os cartões. Só fazer uso, fica à vontade. Sabe quem voltou hoje? Ele não deve ter tido um 2023 muito bom, mas tá de volta. E o Jonathan Davi, lá de São Luís do Maranhão. Jonathan, depois a gente vai. Você manda mensagem no Instagram que eu tô com a camiseta pra te mandar e tô sem teu endereço, meu brother. Tá guardada a tua camiseta do Tec até hoje, que você ganhou no sorteio. Você manda lá sua mensagem. Eu tô doidinho pra te mandar, faz tempo e eu não tenho seu endereço. Anastácio Soares, a Aragonha tá faltando trabalhar a bola desse jeito, já pega um gol. Anastácio Soares. Nossa, botei logo ambas. Eu acho que vai dar gol no segundo tempo, porque as duas equipes precisam muito fazer gol se querem alguma coisa. Eu acho que o segundo tempo vai ser mais aberto do que o primeiro tempo, viu? Tem falta marcada, vamos chegando aos 44 minutos desse primeiro tempo. O jogo vai caminhando pro final. BV pressionou, teve, pilhou chances. É verdade que o Araguaína teve uma que outra chegada, teve um pênalti sonegado aqui segundo a nossa equipe. Tá marcado aí. Diga, Nonato, você vai subir o acréscimo? O acréscimo, eu vou cantar 5. 5 minutos, eu vou de 3. Mas vamos ver o que ele vai dar, vamos ver quem tá mais por dentro ou não. Quanto que foi de acréscimo, Nonato? 3 minutos. Obrigado. Vem por ali, a bola levantada por ali pelo William, sai Daniel do gol, fica com ela, com tranquilidade para a equipe do Bela Vista. Tentou sair jogando, agora o Café protegeu, aí chegou por ali o Wesley e botou o corpo na frente. Vem por ali saindo com o Luiz Eduardo, trabalhando, toca a bola com o Davi. Não sei se é David ou Davi, mas vamos chamar de Davi, de David. Bola esticada para o André Cunha, vai pegar lá para o lado direito, lateral. Eu gosto do André Cunha, lateral direito, eu acho um bom jogador. Tentou o cruzamento, bateu em cima da marcação, não. Foi direto para fora, é só tiro de meta. Nós vamos até os 48 minutos. É isso aí. O pessoal tá confiando na Araguaína. Aí agora, o Jonathan por ali.
Claudeci joga mais que está jogando. Tem que colocar a bola nele. O Claudeci é o Indy. O Indy começou até bem, mas o Araguaína não está conseguindo fazer a bola chegar no ataque. Aí centroavante não tem muito o que fazer. Se a bola não chega, aí não tem história. Se não chegar, não faz. Vem por ali, o Elton Júnior tentou a jogada, mas passou um pouco da jogada, a bola se perdeu, tenta voltar o Bela Vista. Tenta a jogada por ali com o Marquinhos. Dá um chapelão. O Najá, se botar para Pitel na direita é perigo, mas ele se perdeu com as próprias pernas. Melhor pro William, que vem levando o Araguaína lá pelo lado esquerdo. Ele é habilidoso, é rápido, fintou o Najá. Najá voltou, ele vai tocando. Abre a bola aqui pro jogador, que é o Rafael Leandro. Saiu. Por ali tá marcando falta. Falta marcada. Tá pitando a falta 10 minutos depois da falta. A falta aconteceu lá em cima lá e a bola já tá aqui no contra-ataque. Ele para a jogada e volta a falta lá. O Divino Rezende lá do Rezendão mandando mensagem aqui. Divino Nascimento, desculpa. Esse comentarista é fraco também. Tem que ser juiz pra ter esse culhão. É, eu sei. Nós temos um cara aqui que tem uns 40 anos de arbitragem comentando a arbitragem. Vamos por ali, vem Davi. Tocou a bola com Gilmacena. Gilmacena dá um tapinha pro Marquinhos. Marquinhos ginga pra cá, pra lá. Tocou pro Eduardo. Pro André Cunha. O Pitel pegou no meio do caminho, atrapalhou a jogada. Ailton Júnior corrigiu. Perdeu a bola, Ailton Júnior dentro da área. Vem Bela Vista, cruzamento por ali. Espalmou. O Vinícius tira por lá o café. Ailton Júnior roubou a bola do jogador do Bela Vista e entregou de graça, 46,5. Toca a bola por ali com o Murilo, vem avançando o zagueirão. Deu um tapinha nela pro Gilmacena. Pega pro lado esquerdo, tem espaço para progredir nenhum. Tocou de calcanhar a bola pro Carioca, mas estava atento à defesa. Olha o calcanhar do Gilmacena, hein, Pedro Matos? É mole ou quer mais? Não, o Gilmacena está sendo um jogador com extrema criatividade. Ele é o cara do jogo desse primeiro tempo, não tem outro. E ele tá envolvendo o sistema defensivo do Araguaína de uma forma que ninguém consegue achar ele. Olha o Bela Vista, a bola bateu, pegou no braço, pediu o Bela Vista, insistiu por ali, o árbitro mandou seguir. A galera chega junto, ele apitou o final do jogo. Um minuto antes do tempo, Nonato Silva, a galera do Bela Vista vai pra cima pedindo um toque de mão. Eu, sinceramente, não consegui ver aqui do nosso... É ruim, mas a galera do Bela Vista vai pra cima do árbitro, Nonato. Eu também, na minha posição aqui, não vi o lance muito rápido. Eles estão dizendo que o braço do jogador estava aberto. Eu não posso opinar nesse lance, porque eu não achei que foi pra penal, não. Ele estava muito próximo do lance, achei que não. Ou com o árbitro, né? Mas daqui não dá pra me tirar uma conclusão... definitiva ou então bem conclusiva. É aquele canto aqui pra gente da cabine, não é nem porque a gente não tá querendo falar, daqui a pouco a gente olha no replay e vê se foi ou não foi e comenta sem problema nenhum. Mas da cabine aqui, onde é que a gente tá, é muito difícil de ver um lance com clareza ali, porque tem grade na frente, tem um monte de coisa. Você chegou a ver o lance com clareza, Pedro Matos? Cara, não pode nem discutir lance com clareza, porque mais claro que o pênalti que ele não deu a favor do Araguaína, não tem o que discutir, cara. Então, se ele não deu o pênalti esse conto a favor do Araguaína, que a clareza foi o que lhe faltou. Todo mundo viu, só não ele. Na dúvida que ele não vai dar mesmo. Então, exatamente. Então, esse aqui do Bela Vista, que só o jogador do Bela Vista que viu. Então não dá nem pra você discutir, comparar um lance um com o outro. Não dá pra comparar o lance a favor do Araguaína com esse lance aqui. O do Araguaína foi escancarado, foi na cara dele. Ele tava vendo, então ele não deu porque não quis. E lembrando, Pedro, cortando o seu assunto um pouquinho. Lembrando que nós não estamos aqui puxando para ninguém. Não, negativo. Nem para Araguaína, nem para Bela Vista. Negativo. E aqui nós não estamos... O nosso, a nossa camisa é a camisa do público, do torcedor. Isso, a nossa missão aqui é avaliar o jogo, avaliar a atitude do árbitro. Então, quando o árbitro está bem... Eu sou fã quando o árbitro praticamente não aparece na partida. Exato. Ele cumpre. Pedro Matos, eu já vou passar a bola pra você. Beleza. Eu só vou dizer o seguinte: eu vou deixar o intervalo, show do intervalo com o Pedro Matos e com o Nonato. Eu vou tomar aquele meu arzinho, respirar ali, fazer a minha garganta dar uma respirada pra voltar pro segundo tempo. E vocês, aí daqui a pouco eu leio mais comentários. Eu vou deixar a bola com o Pedro Matos. Muito bem. Bom, pessoal, 45 minutos, primeiro tempo. Um jogo muito movimentado por parte do Bela Vista. O Araguaína até agora não apareceu muito no jogo. O Araguaína continua com sua característica,
apostando na sua velocidade, do seu jogador de velocidade. O Araguaína fez uma mudança, o Fabiano Borba faz uma mudança ainda. No primeiro tempo, o Café, que havia ficado no banco, entrou em campo ainda no primeiro tempo. Mas o Araguaína até agora continua tentando mostrar suas características através do seu jogador de velocidade. Tanto é que o Araguaína teve 3 jogadas, tentativa de velocidade, os jogadores buscam a bola no meio campo e daqui os jogadores tentam ir com bola e tudo. Então, mais uma vez, eu volto a afirmar, um time como o Araguaína, que tem jogador de baixa estatura, esse lançamento não funciona, não chega a lugar nenhum. É incrível isso. É incrível que o Araguaína insiste, não sei se é uma proposta do seu treinador, não sei se é os jogadores que treinam alguma coisa e na hora do jogo coloca, pratica, faz outra proposta de jogo. Só sei que o Araguaína não conseguiu jogar no primeiro tempo. O Gilmar Sena deitou e rolou, foi criativo, foi incisivo, foi insistente, foi participativo, foi coletivo. Se tem um jogador para escolher nesse primeiro tempo, é o Gilmar Sena. Ou seja, eu acredito que o Fabiano Borba deve ter acompanhado todos esses detalhes que eu acabei de falar do Araguaína. Eu acredito que o Fabiano Borba tenha uma outra alternativa para o segundo tempo. Porque ele apenas assistiu o Bela Vista jogar. Ele apenas assistiu o Bela Vista criar, chegar ao gol, chutar ao gol. E ele viu o quanto o Gilmar Sena é um jogador extremamente perigoso que foi nesse primeiro tempo. Então, são duas situações adversas na tabela. O Araguaína tem 9 pontos na tabela? Tem. Está calmo, tranquilo na tabela de classificação? Aparentemente. Mas está jogando com uma equipe que briga no desespero e joga tudo, todas as suas fichas, para não cair. O Bela Vista vai ter o Gurupi, o último jogo em casa, e o Bela Vista precisa urgentemente de somar ponto em Araguaína e vencer o Gurupi para que o Bela Vista não brigue para não cair. Porque já temos um rebaixado, que é o Batalhão de Palmas. Foi o primeiro rebaixado, não conseguiu nenhuma vitória, 100% negativo até agora, o Batalhão. 100% negativo, não positivo. Perdeu o último jogo pro Gurupi, 3-2 lá no Resendão, e vai ter o último jogo em Araguaína lá, não se sabe aonde, o estádio, porque o último jogo da rodada, velho, vai ser no sábado, em horários exatos, não tem nenhum jogo às 18, não tem nenhum jogo às 14, não tem nenhum jogo às 16 horas, todos serão no mesmo horário, porém, não se sabe como vai acontecer, porque ele é em Palmas, joga também União e Capital no estádio Milton Santos. Nesse mesmo horário tem Araguaína e Batalhão também lá em Palmas. Então não se sabe onde vai ser, qual será o jogo que será mudado de endereço, de estádio. Mas eu quero aproveitar aqui também, pessoal, mandar um abraço para o nosso parceiro Luiz Carlos, né, tenente da Polícia Militar e futuramente narrador. E outro abraço para o nosso amigo Luiz Carlos também nosso narrador, que faz parte da nossa equipe, que está narrando lá no Terrão junto com o Gilvão de Souza. Manda um abraço para o Benício Brito, que está acompanhando também a nossa transmissão. E para o pessoal lá da News Turismo, o Sueli, todo o pessoal que trabalha na News Turismo, que realmente faz um trabalho belíssimo, né? A pessoa que vai viajar para Coelho, para qualquer parte do Brasil, e vai de News Turismo, ele tem uma tranquilidade incrível. Muito bem. Pessoal, esses primeiros 45 minutos, foi isso que aconteceu. Tudo isso que a gente narrou aqui, tudo isso que a gente comentou, essa é nossa avaliação. Lembrando mais, aquilo que o Velho falou, aqui não somos torcedores de time. Não somos torcedores de time. A gente está aqui para avaliar o jogo, fazer a nossa análise, e o Velho está aqui para analisar a arbitragem. Então eu quero mais uma vez que o Velho reforce, Velho, até agora para você, o trabalho do Richard Greigo. Pedro, eu vou mandar aqui o primeiro um alô pro companheiro lá do Resendão, tava lá no Resendão lá, né? Falando que queria ver que se eu tivesse lá dentro, se eu tinha cunhão, né? Quero dizer pra ele que eu passei só 34 anos apitando. Tive muito cunhão pra fazer isso. Então, por isso, não tem segredo, é só apitar. É falta, marca falta. E jogo que segue.
Na minha opinião, o Richard Grieco, S. Batista, ele errou no penal, que para mim foi pênalti, e era cartão vermelho. Talvez, não sei por que ele não marcou, mas aí era decisão. Dois erros gravíssimos, então. Isso, dois erros. Foi dois erros ao mesmo tempo. Isso. E no lance aqui do Bela Vista, na área do Araguaína, que foi derrubado num lance promissor, e ele administrou e não mostrou o cartão amarelo, que também era passível de amarelo. Era para ter dois cartões nesse jogo. Um vermelho direto no penal e um amarelo lá na subida do Bela Vista. O mais, ele foi bem na partida. Só deixou de fazer essas duas... aplicado o penal, né? E mostrar o cartão vermelho pro jogador do Bela Vista. E no lance aqui do Bela Vista, que ele deixou de mostrar o cartão amarelo para o jogador do Araguaína. Mas o demais, ele foi bem na partida. Está um pouco longe do lance, porque devido estar tendo muito lançamentos. E lançamento só se o cara fosse o papa-légua. Não chega perto da bola nunca, sempre vai estar longe. Mas quando está o lance perto, ele sempre está se aproximando. Ele é um bom árbitro. Ele é novo, é promissor. É o quinto jogo dele profissional, o segundo da primeira divisão e três da segunda onda que ele apitou no ano passado, final do ano passado. Então, por isso, ninguém também vai aqui incriminar o árbitro porque ele deixou de dar um pênalti, expulsar o jogador e dar o cartão amarelo. Ele tem um segundo tempo para outro jogo praticamente, e com fé em Deus ele vai fazer uma boa partida no final. Vai dar tudo certo. Mas no momento teve esses dois pecados. Bem, porque na verdade é o seguinte, o que acontece? Assim como os dois times, os treinadores, digamos, as equipes, irão para os seus vestiários e bater papo, corrigir os prós e os contras de cada time, tanto o Flávio Dias como o Fabiano Borba, irão conversar com os jogadores e corrigir. Com certeza o Flávio Dias vai falar, olha, produzimos muito, chegamos no gol do adversário, porém, vamos caprichar um pouco mais. E aí, por isso, nós temos que entender que o trio de arbitragem, e também o Fabiano Borba, vai também corrigir sua equipe, a equipe do Araguaína. Olha, nós não jogamos. Nós praticamente não chegamos ao gol do adversário. Nós temos que trabalhar um pouco mais essa bola, pensar um pouco na coletividade, esquecer um pouco mais essas bolas longas, colocar um pouco mais a bola no chão. Esquecer você, o Hilton Júnior, e você, o William. Vocês são extremamente importantes com suas características, com velocidade. Porém, não é só vocês dois que estão jogando. Quando receberem a bola, lembrem de tocar para o seu companheiro que está do lado. E, consequentemente, fazer um dois. Porque quando você tem um jogador de alta velocidade, extrema velocidade, a sua importância é você, quando ele recebe a bola e toca para o seu colega do lado, e ele passa na frente para fazer um dois. Essa é a importância do jogador rápido. Não é, ou seja, alguns confundem que ele tem que pegar a bola no meio do campo e utilizar a sua velocidade para chegar ao gol sem tocar para ninguém. Então eu acredito que o Fabiano Borro vai fazer essa correção. E o trio de arbitragem também vai para o vestiário, vai para os seus vestiários, tomar aquela aguinha, aquele suco, e com certeza vão discutir os erros e os acertos. Agora, se você perguntar, mais o torcedor está perguntando, tá, mas o erro do árbitro em não dar o pênalti, influiu no resultado? Influiu. O Araguaína era para ter ido para o segundo tempo, o intervalo, vencendo de 1 a 0. Agora, pelo que o Araguaína produziu no primeiro tempo, era merecedor do resultado? Não. Não. O Bela Vista, pelo que ele produziu, era merecedor do resultado? Sim. O Bela Vista, sim. Porque produziu mais, foi mais criativo, foi mais incisivo. Agora, o erro do árbitro influiu, sim, no resultado do primeiro tempo, porque deixou de dar um pênalti que para todos ficaram claro. E nesse momento a gente aguarda para ver se o Fabiano Borba vai fazer alguma mudança e, consequentemente, o Flávio Dias também vai fazer as suas alterações, se ele vai fazer alguma alteração. O Bela Vista tem 45 minutos para tentar fazer o resultado aqui no Mirandão e o Araguaína tentar segurar esse empate. Digo mais, para o Araguaína seria muito importante que o Araguaína tentasse agarrar com unhas e dentes esse empate, que é muito, mas é muito favorável para o Araguaína. Porque se o Araguaína continuar jogando dessa forma, com essa pressa, com essa ansiedade e fragilizar o seu sistema defensivo,
o Bela Vista tem tudo para sair daqui com resultado positivo. Porque o Bela Vista produziu o suficiente para sair vitorioso nesse primeiro tempo. E o Araguaína vai com tanta sede ao pote, os jogadores aparentemente parece que estão muito ansiosos pela situação do jogo. É o Araguaína querendo antecipar a sua classificação com a vitória e o Bela Vista querendo fugir do risco do rebaixamento. Então são situações adversas. Porém, quem está no quem vai sair com prejuízo? É aquele que errar. Quem vai sair vitorioso? É aquele que erra menos. E o Araguaína tem que tentar errar menos no segundo tempo, porque o Bela Vista não errou no primeiro tempo. Jogou muito. Muito bem, Pedro. Muito bem, estamos de volta. O jogo já vai recomeçar. Estava ali conversando com a galera, aquele papo descontraído. É, e o público lá embaixo é bom, Pedro Matos. Público bom, né? Eu não vou falar muito sobre público, porque os bordeiros aqui em Araguaína, eles são meio suspeitos, né? Mas no lado de cá tem muita gente, chegou do meio do primeiro tempo em diante, chegou muita gente, tava comentando até com o pessoal da imprensa. Mas o Bordeiro sempre trazendo informações que a gente olha assim, que são diferentes da realidade, né? Ô velho, como é que é um Bordeiro suspeito? Tem essa possibilidade? Porque o árbitro é que faz, o árbitro é que coloca. É o representante financeiro. A suma é do árbitro, tá, o Bordeiro. A suma é do árbitro, sim, exatamente. É o representante financeiro que faz o Bordeiro da questão da o público, a renda, essas coisas. Mas qual seria o interesse de fazer um Bordeiro suspeito? O que é que causa? Eu não entendo isso, eu queria entender isso. Porque é o seguinte, se há se há um caos... Vamos lá, o Bordeiro de Araguaína e União falou que tinha 1.200 pessoas no Mirandão. Tinha 1.200 pessoas? Porque você achou pouco? Não tinha? E eu achei que tinha muito mais. Isso, exatamente. Eu achei que tinha 4 mil pessoas. Eu acho que o Bordeiro não condiz com a realidade. Não, exatamente, é por isso que eu estou te falando. Então, eu tenho umas situações que também eu gosto... O jogo vai começar, a gente já vai comentar sobre isso. Eu quero... mandar um abraço por aí, pro Luiz Gustavo Ribeiro da Conceição. O Franklin Gomes, não foi pênalti. Não sei se tá falando do primeiro ou do segundo. Felipe Menezes, 1-0 pro Bela Vista. Jonathan Davi, narrador, comenta também. Oxi. Começa o segundo tempo aqui. O pessoal tá falando que nós somos torcedores do Araguaína, né? O pessoal falando que eu sou um narrador ruim. Gente, eu não tenho problema nenhum com isso. Olha, o Ailton Júnior ia pegando a bola e perdeu. Vem na habilidade por aí o Wesley. Tenta jogar do Bela Vista, bola esticada aqui para o André Cunha. Chegando na linha de fundo, cruzamento para o segundo pau. Vamos ver quem chega. Chegou por ali o Carioca, cruzamento. Ficou com o Vinícius por ali. Bola vai saindo. Pênalti, claro, para a Araguaína. Luiz Gustavo Ribeiro da Conceição, narrador ruim demais. Obrigado, Luiz Gustavo, pelo carinho, pela audiência. Obrigado por você estar aqui com a gente, eu sempre gosto disso. Vem trabalhando por ali o Araguaína, tentando a jogada, bola esticada por ali. Vai sobrando, fica no pé de ganha, sobrou para o Ailton Júnior, bateu! A bola saiu mascada, saiu, é só tiro de meta. Vem por aqui, ele é narrador e não comentarista. O pessoal brigando por causa de mim aqui, coisa bacana. Obrigado, pode comentar mais, pode xingar, não tem problema. Eu comento mesmo. Tô aprendendo aqui, aprendi a narrar com 40 anos. Ítalo Davi, vamos Bela Vista. O jogo tá pegado. Pegado como eu gosto. Como diz o Nonato, segundo tempo é outro jogo. E é outro jogo mesmo. Vem por ali André Cunha, tenta por ali Pitel. Melhor pra André Cunha, mas tira de lá o Negreiros. Ginga, toca a bola para Ailton Júnior, tem espaço para progressão, vem pelo lado esquerdo, bota a bola com o Índio, vai chegando por ali, chega antes dele Wesley para cortar e chuta a bola em cima do marcador, protege, fica um pé de ganha, bate e rebate, o juiz está marcando só tiro de meta para a equipe do Rottweiler do Bico do Papagaio, Bela Vista dessa camisa laranja, vamos ver, Bela Vista que tá lá embaixo, chegando a 4 pontos, esse empate não tira o BV da zona do rebaixamento. Não tira o BV, mas o BV, mesmo perdendo aqui, depende só de si, porque enfrenta o Gurupi na última rodada, lá em Luzinópolis, e se vencer uma vitória simples, acaba não caindo. Vem trabalhando Bela Vista, tentou a jogada por ali, o Carioca perdeu. Melhor pro Café, que correu atrás dela, mas não chegou. Jogo começa a mil pelo Brasil.
Wellington Castro, você faz o que pode, estamos assistindo e é muito massa. Obrigado. Não, cara, eu não tenho problema com críticas. Roberto Ney Siqueira, na torcida pelo BV. Até porque eu não sou profissional, né? Vem por ali, Marquinhos. Bola esticada pro Najá. Tentou a jogada esticada, bola bate, rebate, melhor pra defesa com o Negreiros. A bola chega no Ailton Júnior pelo lado esquerdo, tem espaço na progressão. Passou de viagem pelo Pitel, botou no comando pro Índio, sai do gol, Daniel fica com ela. A bola foi boa. O Ailton Júnior reclama do Índio, mas ele estava preparado para fazer a tabela, não para correr na bola. Até que ele virou o corpo, o zagueirão conseguiu botar o corpo na frente e levar melhor. Vem por ali o Índio. Cortou, para cá, para lá. Se atrapalhou um pouco, mas ficou com ela. Tocou mais atrás da bola com Café. Café dá um tapinha para Ailton Júnior. Café não, entrou o número 15 na Araguaína. Daqui a pouco a gente confirma quem saiu. Entrou o número 15, Pedro Matos vai me dizer quem é o número 15 daqui a pouco. Vem a bola por ali, tentou a jogada o Kevin. Chegou na linha de fundo, cruzamento no segundo pau, a bola saiu. Acho que saiu o Souza, número 7. Me confirma, Pedro Matos, daqui a pouco quem é o 15 do Araguaína. Torcida pelo Tocantinópolis na Copa Verde. Daqui a pouquinho o Tec vai estar lá na Copa Verde. Tocantinópolis que não faz um ano bom. Júnior, Tocantinópolis com problemas. Diga, Pedro Matos. O 15 é o Felipe do Araguaína. Felipe número 15. Felipe no lugar do 7 Souza. Fazendo as alterações aí os técnicos. Duas alterações já. A equipe do Araguaína, nenhum OBV, que vem lá pelo lado esquerdo, tentou a jogada, a bola bate, rebate, fica com a defesa, que tenta sair no contra-ataque, dá um carrinho, não conseguiu pegar, vem Café, olha a progressão, tentou a bola com Ailton Júnior, por ali o Índio deixou passar, mas melhor para a defesa, que tenta vir o OBV pelo lado direito, dá um carrinho Negreiro, fica com ela, André Cunha agora na habilidade, corta por dentro, inverte a bola para o outro lado, inverteu, correu um risco danado o André Cunha, mas a bola desviou no jogador de Araguaína, lateral para o OBV, vem chegando... Rodrigo Barros, 100k no gol do Araguaína na Bet. É, rapaz, será que vai 100 mil reais o cara apostou? Eu duvido que o cara teve essa coragem toda de apostar 100 mil reais num jogo de futebol tocantinense, Donato. O que tu acha? É, se ele tiver muito dinheiro, né, gente? É... Pode botar a fé dele. Pode. Eu é que não boto a minha, que eu não tenho. Vem por ali, olha o Pitel, bola tocada pro Najá, mas tocou errado. Era pra ter concluído pro gol, melhor pro... Goleirão Vinícius que chegou, ficou com ela e tenta sair jogando lá pelo lado direito. Vem o Araguaína, trocando bola. Giovani tocou mais atrás da bola para recompor por ali com Kevin. Kevin toca mais atrás com o Marcelo. Marcelo, zagueirão, botou a bola para correr. Fica por ali com o BV. BV trabalha a bola, tentou a jogada no meio campo, perdeu o Marquinhos. Caiu, marcou. E aquilo que o Pedro Matos estava comentando mais cedo, o Nonato já falou também. Porque foi falta, o juiz estava perto do lance. E aí, demorou para levar o apito na boca e marcar a falta. Né? E aí fica esse negócio da reclamação, que pode ser evitado, né, Nonato? Isso, moço. Se foi falta, apita logo. Vai ficar pensando ainda, meu. Quem pensa muito, meu filho, não casa, não. esse negócio é verdade. Vem o Araguaína. O jogo ficou mais perto de ganha nesse começo do segundo tempo. Tentou a jogada por ali. O Café marcou a falta. Agora, de novo, ele demorou para marcar a falta. Agora foi o assistente que marcou. Ajudou ele, auxiliou. Exatamente. Exatamente. Vai se complicando de graça o Richard Greco. Vem trabalhando. Tocando bola. Negreiros. Fintou para dentro. Marcado por dois. Marquinhos na marcação, passou por um, passou por dois, olha o Negreiros, passou pelo terceiro, perdeu a bola, e agora eu quero ver, tentou botar na frente o Najá, o Pedro Matos foi a loucura, vocês não viram, o Pedro Matos deu uma cambalhota, chutou a parede agora com o que o Negreiros estava fazendo, a jogada foi bonita, mas podia ter entregado, vai Ailton Júnior, botou para correr, contra o Marquinhos, dá o carrinho por ali, o Wesley bota para fora, Pedro Matos, na defesa não se brinca, né? Esse time do Araguaína, ele não consegue, em momento algum, ter uma jogada de coletividade. Observa só, todo tiro de meta do Araguaína, o William Júnior corre pela esquerda e o Ailton Júnior corre pelo meio. E o goleiro só olha para eles dois. Aí chutão, pum, chutão. Meu Deus do céu, eu pensei que no segundo tempo o Araguaína vinha diferente. Ah, teve alteração, duas alterações. Mas o formato do Araguaína é o mesmo. É um desastre total, pelo amor de Deus. Exatamente. Daqui a pouquinho vai começar o jogo do Tocantinópolis pela Copa Verde contra o Manaus. Lá em Manaus.
aí o meu amigo Danilo Silva, nosso operador, quando tiver lance lá e gol, você comenta pra gente. Vem a bola tentando, o BV lá pelo lado esquerdo, tentou, empurrou o jogador. Olha só o tempo que o camarada demorou pra marcar a falta aí, Nonato. O Nonato tá quase pegando o apito e indo lá apitar, né, Nonato? É, mas foi falta, rapaz. Falta bem marcada. É, ele tá com esse probleminha, viu? É de soprar o apito. Ele tá bem na partida. Só pecou nos lances que Vai quebrar a bola pro campo de ataque aí o goleiro Vinícius. O herói da partida até agora, Vinícius. Por ali, agora ele... Olha o tamanho desse campo, cara. Olha o tamanho do campo, o cara consegue chutar uma bola dessa pra fora. É que o campo encolheu, Pedro Matos. É que o campo encolheu. Não, ele encolheu, tá de brincadeira. Fala mais perto do microfone, tá baixinho. Não, tá de brincadeira esse goleiro, com esse tiro de meta dele. Vem, BV. André Cunha. Tocou a bola mais na frente com o Pitel. Pitel tentou o calcanhar, errou, tentou a jogada por ali, se perdeu. Melhor pro zagueirão, Rafael Leandro. Saiu com bola e tudo, é lateral pro BV. Bola com Marquinhos. Marquinhos toca mais atrás com Wesley. O zagueirão toca no comando, toca errado. Tenta sair o Araguaína com o William no meio de dois. Tentou a jogada, sofreu a falta, tocou rápido. Giovani tenta sair lá de trás, marcado pelo Davi. Davi tentou, Giovani com a bola ainda, tentou a jogada, a bola bateu, espirrou pra cá, pra lá. Tenta sair lá de trás, o Bela Vista de novo. Recomeça. O Bela Vista tenta a jogada, a bola ficou no pé de ganho, melhor pro Giovani. Giovani tentou contra o Carioca, a bola saiu a lateral para a equipe dona da casa, o Torão do Norte. Erinaldo, bola tá sofrendo nesse jogo. É, o primeiro tempo foi melhor, o segundo tempo caiu um pouco. Diretoria do Tocantinópolis tem que contratar algumas peças para o time mais competitivo nas competições nacionais. É. Mas o problema do Tocantinópolis provavelmente deve ser o campeonato tocantinense, que sempre teve tranquilidade nos últimos 3 anos e esse ano tá tendo muita dificuldade. Olha, a Araguaína tentou jogar, o Daniel caiu por ali. Agora o Negreiros teve objetividade, foi pra cima e quase deu gol da Araguaína. A bola esticada por ali, Vinícius conseguiu pegar, o Najar não conseguiu. E volta a Araguaína, o Torão tenta dar pressão no BV, lá pelo lado direito. Trabalhando bola. Com Kevin toca mais atrás a bola com Marcelo faz girar a bola aqui com Rafael Leandro que é lateral, agora direito, tá dando uma de zagueiro hoje, tentou sair jogando, perdeu pro Pitel, saiu errado, olha o Pitel por ali, passou do primeiro, passou na viagem do segundo, se tocar a bola no Macena por ali, Macena chegou, bateu, salva Vinícius! Esse homem tá demais, tá pegando tudo, Vinícius. E volta o Bela Vista lá pelo lado esquerdo. Entrou na área, invadiu por ali, bateu cruzado no gol, perdeu, Najar! Perdeu, Najar, um gol ele, o arco, um gol feito! Pedro Matos! Esse time do Araguaína parou geral, o Bela Vista vai empilhando chances e vai perdendo gols. Pode-se dizer, o Araguaína, que tá saindo de graça esse 0x0 até aqui, Pedro Matos. Não, desde o primeiro tempo que o Araguaína tá no lucro. O Araguaína é pra ter tomado o primeiro tempo de 2 a 3 gols no mínimo, pela qualidade daquilo que o Bela Vista apresentou. E o Araguaína continua do mesmo jeito, o jogador querendo sair bonito aqui atrás, querendo sair driblando, querendo sair... Parece que ele tá jogando aquele futebol que eu não vou falar o nome, que é muito feio. Mas eu vou te falar, pensei que o Fabiano ia mexer em alguma coisa no sistema da proposta de jogo do Araguaína, mas voltou pior e muito. Mais uma substituição, saiu o Índio 9, entrou o 18. Pedro Matos me confirma quem é o 18 na Araguaína. Índio que não jogou nada. Praticamente estão pegando a bola. E aí a gente começa a pensar se é a função, né? Porque entra centroavante, sai centroavante, continua a mesma coisa. Agora o número 18 tentou a batida, bateu de perna esquerda. 18 é o Diego, viu? Diego. Isso. O Diego entrou, bateu de perna esquerda, ficou de graça pro Daniel, que caiu para fazer a defesa. Tem mais suas duas substituições do técnico Araguaína e mais uma parada só. E nós estamos com 11 minutos do segundo tempo. Então só tem mais uma parada, porque parou uma vez no primeiro tempo, uma vez no segundo e uma no intervalo. Então, e agora o lance um pouco mais feio. Não foi voluntário, mas acabou atingindo aí. Deve ter doído bastante por aí.
0-0, vale muito. Com esse resultado, Bela Vista continua na zona do rebaixamento e oficialmente não tem mais chance de classificação. Lembrando que se o BV fizer um golzinho aqui, ganhar por 1-0, vai para a última rodada sonhando com a classificação, podendo empatar para não cair e sonhando com a classificação por um milagre, dependendo de resultados paralelos. É verdade, mas sonhando com a classificação. Vem Araguaína com o Negreiro, tentando sair. Araguaína que, se vencer, vai tranquilo, classificado, podendo sonhar inclusive com a posição melhor. Vem por ali o Gil Macena, tentou a jogada, perdeu a bola. Melhor pro Felipe, tentou a jogada, o Gil dá um carrinho, bola saiu, é lateral para a equipe do Araguaína. Agora o juiz demorou para levantar a mão, o auxiliar ficou olhando pro juiz por aí. E vai por ali, vamos ver os comentários por ali. Brasil Evento, narração muito boa. Obrigado, meu querido. Nos mantém informado do jogo lá em Manaus. Pode ter certeza, saindo algum gol, Pedro Matos ou o Danilo, vai informando pra gente aqui, por favor. Araguaína tá indo bem nos últimos jogos, estou confiando pra fazer um gol. O Araguaína tá indo bem nos últimos jogos. Vem pra lá, vem o Café, cruzamento, a bola pra área, sobrou, vai sair o gol, saiu Daniel nos pés da Ailton Júnior pra salvar o Bela Vista. Se tá faltando técnica, tá sobrando emoção nesse jogo dos dois lados. Quase o Araguaína agora. O Araguaína que atacou pouco no primeiro tempo, no segundo tá chegando mais. Bola levantada pra correr, vamos ver quem sobe por ali. Tira a bola vai sobrando pro jogador Pitel, trabalhando a bola, Marquinhos vem por aqui, André Cunha pelo lado direito, vem o BV, tenta a jogada por aqui em cima do outro Júnior, vai ainda André Cunha, melhor pro Marquinhos, passou pra Pitel, passou por dois, perdeu a bola pro William, vem agora o Araguaína, Ailton Júnior tem espaço pelo lado esquerdo, botou no comando, a bola pro Diego, melhor pra equipe do pro Daniel. Agora o jogo ficou corrido, e vem o Bela Vista, e o narrador que se vira agora pra pegar esse jogo que tá 120 por hora, vem por ali Gilma Cena, passou do primeiro, passou do segundo, invadiu a área, que jogada, tirou por ali pra salvar o Marcelo. Gilma Cena agora deu uma de craque, botou entre as pernas do primeiro, deu o drible da vaca no segundo, Pedro Matos. Se não chega o Marcelão lá, ele ia pra dentro do gol com ela. Não, deu uma de craque, não, ele é craque, você tá confundindo as bolas, ele é craque, ele é o cara que tem desequilibrado todo o sistema. Aliás, o Araguaína, se falar em sistema, todo time tem um jogador pensante no meio do campo. Ele acabou de falar do China agora. E todo time tem que ter um centroavante. O Araguaína até agora não tem centroavante. Quem é o centroavante do Araguaína? Ó, o escanteio. Bola levantando na área, vamos ver quem sobe no segundo pau. Tira por lá a defesa, olha o contra-ataque. Ailton Júnior tem espaço pra correr. Ele tá sozinho contra três jogadores. Passou do primeiro, pediu a falta. O juiz disse que não, André Cunha só ficou parado agora e o Ailton Júnior esbarrou. André Cunha, que não é muito forte, mas é alto. E o Ailton Júnior, pequenininho, não levou. Essa jogada falta ou jogada normal, Nonato? Normal, nada a marcar. Não mostrou nenhum cartão. O time do Araguaína está aparecendo mais um time de várzea. Os caras não conseguem dar dois passes certos. Era a palavra que eu ia falar ainda agora. Mas eu economizei, não é para ser ético. Mas é isso mesmo, pelo amor de Deus, que jogo, hein? Vem por ali o BV, André Cunha, cobrou lateral, vem por ali o Najá, passou por um, passou por dois, entrou na área, chegou na linha de fundo, cruzou em cima da marcação, conseguiu cavar um escanteio pro Bela Vista. Vamos chegando aos 15 minutos, 16 minutos desse segundo tempo, 0-0. Com esse resultado, a equipe do Araguaína não confirma a classificação, vai ter que pelo menos empatar na última rodada. O BV não sai da zona do rebaixamento. Vai ficando tudo como tá. Vai ficar tudo vivo para a última rodada. Vai bater o escanteio aqui, o BV pro lado direito. Os grandalhões vão para a área. O Bela Vista vai atrás do seu gol. Bela Vista que não tá se dando bem fora de casa. Ajeita a bola, o garotinho. Para cobrar o escanteio.
demora um pouquinho, ajeita, partiu para ali, cruzamento, a bola no segundo pau, quem sobe por ali, tira a defesa, vai sobrando lá do outro lado com o Gil Macena, domina na esquerda, encarou o marcador, ginga para cá, para lá, Gil Macena com a bola, botou para viagem, cruzamento na área, tira de lá a defesa, vai sobrando aqui para André Cunha tá sozinho, marcado pelo Ailton Júnior, ele se livra da bola, a bola vai pro Gil Macena, na esquerda, de primeira, bola dentro da área, cruzamento, vai sobrando pro gol, bateu, sobrou, tira de lá a defesa, escapou o Araguaína, ela ficou pipocando dentro da área. Agora eu vou dizer o negócio, se o Gil ainda não tinha jogado bola nesse Tocantinense no segundo tempo, Pedro Matos, tá gastando a bola, que toque de primeira, agora a gente achou que ele ia dominar, ele deu um toquinho de primeira e deixou o companheiro à vontade para escolher a jogada. E outra coisa, o Gil Macena, se o time do Araguaína achar que qualquer um marca ele, tá redondamente enganado. E tá deixando livre, né? Tá deixando livre, ele tá jogando com ele, tem uma facilidade. Qualquer um que chega pra marcar ele, ele passa com facilidade, dá canetinha, dá boneta, ou seja, ele tá deitando e rolando. Então é o cara que tá tendo uma extrema facilidade pra jogar, porque o sistema fragilizado do União não consegue. Do Araguaína, né? Não consegue marcar ele. A torcida da Grande está de parabéns, esse jogo não está fácil. Não, está de parabéns porque vem em grande número, começou com um público fraco, mas o público ficou muito bom no decorrer do jogo e está animado. A torcida Araguaína reclama muito, é verdade, mas é animada demais, faz a festa bonita. Afinal, como todos os lugares que tem público no Tocantins, lá em Cachoeirinha, lá em Angico, lá em Luzinópolis, quando a torcida vai e faz festa, lá em Tocantinópolis, quando a torcida chega, faz festa. Futebol tocantinense, às vezes, padece um pouco mais de torcida em alguns lugares, mas onde tem torcida, Pedro Matos, a torcida vai, comparece e faz bonito, né? O torcedor tem aquela expectativa de que, por exemplo, Paraguaína, o torcedor é apaixonado, em Luzinópolis, o torcedor comparece, em Tocantinópolis. Então, quando a gente fala em termos de qualidade de jogador, não dá para se cobrar dos presidentes. Eu sempre falo, velho, Júnior, que esse pessoal que assume uma função, colocar o time profissional do estado, eles são herói. Tiba, o Marco Militão, que não é fácil. São muitas e muitas despesas e pouco lucro. E o Gil que assume vai jogar ainda, né? Exatamente. Então você vê como é que é. O Gil é o presidente e... Olha o escanteio, vai cobrar por ali Pitel, levantamento para a área, um requeçó por ali, tira a defesa do Araguaína, sobrou no rebote para cá, completou por lá, volta por ali, é caixote do BV aqui no Mirandão, é caixote, trabalhou a bola lá pro lado esquerdo, bola por ali, tocou errado, agora tenta sair de lá o Araguaína, mas é melhor pro Bela Vista, que perdeu, 4 contra 4 no contra-ataque, se tiver calma o Araguaína pode fazer o primeiro, mas tocou errado, curgiu por ali. E a bola fica com o goleiro Daniel, é caixote, o Araguaína tá cachapado no seu campo de defesa, nesse momento com dificuldade de sair. O técnico Fabiano Borba tá indo à loucura na beira do gramado, chama um, chama outro e vai pra última parada, e se ele substituir um só não vai ter mais substituições. Tenta por aqui o Najá, ganhou no corpo, na malandragem, o juiz marcou falta, na minha opinião agora foi mais no grito do que em qualquer outra coisa, porque... O Rafael Leandro e o Najá disputaram a bola, o Rafael Leandro perdeu no corpo e o Najá conseguiu ganhar, e aí o auxiliar marcou a falta. Pra mim, não era nada a marcar. Não sei, o Nonato vai discordar de mim, né? Mas... Eu achei que, do ponto de vista do Fernando Gomes aqui, que o jogador do Bela Vista agarrou do Araguaína, segundo a opinião do arte assistente. E a sua opinião? A minha? Eu vou com relato. Vem trabalhando aqui o Bela Vista, pressionado, Araguaína tenta roubar a bola para chegar, mas o Bela Vista toma a bola e tem espaço para o contra-ataque, vem de pé para o Alipitel, cruzamento a bola, bateu direto, a bola saiu, o Vinícius estava adiantado, era muita loucura. Ficam nervosos na hora de finalizar, realmente está faltando calma na hora, o jogo até amanhã, o placar não muda, eu não sei, eu sei que o jogo está com cara que não vai ser 0-0. A voz do veinho tá parecendo a do Maguila. Tenta sair lá de trás do Araguaína. Caiu, tá marcada a falta. Obrigado, Vazeiro. Quem falou isso foi o meu amigo Marcelo dos Reis Nunes. Conhece? Conheço, Marcelo. Carinhosa. Maguila, né? É. Olha, você manda aí a cidade que você tá, manda aí, participa o seu comentário. A gente tá chegando aos 21 minutos.
O jogo tá pra começar lá em Manaus. Jogador do Araguaína caído. Pedro Matos pegou o microfone. Quer falar, Pedro Matos? Fala, meu querido. Não, você falando que o Fabiano Borba tá nervoso, tá agoniado. Eu não vejo, não. Eu vejo ele até tranquilo, né? Pelo futebol que o Araguaína tá jogando. Mas eu digo nervoso não porque ele tá gritando. Ele tá inquieto, chamando os caras, tá orientando todo momento. Ele não, visivelmente, Pedro Matos, ele não tá gostando do jogo. Não, gostando, não é possível que ele esteja gostando. Meus amigos, se tiver gostando, pode internar, né? O rapaz tá passando mal lá, viu? Passando mal. E ele teve um mau surto lá. É. Tá faltando ar, pelo jeito, a galera tirou as camisas. Nesse caso, pode tirar a camisa, Nonato, ou o jogador pode ser punido? Não pode ficar todo mundo em cima daquele jeito, tá? Não pode ficar. Eles pediram ao árbitro, né, pra poder tirar a camisa, pra dar um arzinho pra ele, e o árbitro concedeu. Ali é questão de vida, tem que salvar uma vida. Não, concordo. Mas a primeira coisa, aquele tanto de gente lá em cima, tem que deixar o atleta livre. E aí é função do árbitro e do pessoal de saúde, é tirar o pessoal de perto, né? Isso. Já chegaram lá e pode ver que já abriu todo mundo. Brasileia no Acre, Rodrigo Barros, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Vamos de like. A hora que o jogo começar, lá em Tocantinópolis, está saindo o Najá, número 9, entrando o Célio. O Célio tem faro de gol, o Célio artilheiro. Vamos ver se hoje ele confirma aí dentro de campo. Ele tem, acho que, 3 gols no Tocantinense, né? E o Célio é um jogador alto, que essas bolas alçadas na área, escanteio... O Najá também tem mais ou menos a mesma altura, né? Mas o Célio tem mais impulsão. Até agora o Najá... Célio é o presidente? Não. É não? O presidente é o Gilmacena. O Gilmacena. O Júnior, ele tem características diferentes. Tinha um deputado aqui de Araguaína, o Célio Moura, né? Será que é o mesmo? Brincadeira. Célio Moura, um abraço pro meu amigo Célio Moura, que deve estar aí conferindo, assistindo a gente. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Mais uma vez, quero parabenizar a torcida. Já vi em vários jogos no Mirandão, muita gente. Tanto do União como do Araguaína, muita gente. A torcida aqui faz a festa. Eu só acho que às vezes a torcida reclama demais, até dos próprios jogadores, dirigentes, do próprio time. A galera podia maneirar um pouco no xingamento, podia reclamar e tal, mas podia xingar menos, né? Júnior, não vamos generalizar, não é a... Alguns, tá certo, tá certo. Alguns. Tá certo. Inclusive, conversando com o certo dirigente do time aqui, que não vou falar o nome, ele me falou isso. Alguns torcedores têm a mania de chegar aqui e ficar olhando pra cima pro dirigente e chamando o cara de, sei lá, alguns palavrões. Então, infelizmente... isso é uma conduta de quem vem para não assistir o jogo. Então, se você não vem para cá para olhar para o jogo, é melhor ficar em casa, assiste pelo canal, mas não vem para xingar o dirigente, não. É verdade, Pereira. Esse tipo de cultura nossa é uma cultura retrógrada e retardada. Exatamente. Fecha com o relator. Lá vem o Araguaína pelo lado direito, tenta a jogada por ali. O Felipe tentou, a bola bateu em cima da marcação. É só lateral para o Araguaína no campo de ataque. Vamos chegando... E eu ia falar o tempo aí, o nosso amigo tirou. Agora voltou, 25 minutos do segundo tempo. Começa o jogo do Tocantinópolis agora. O pessoal tá falando que o Célio vai marcar, que tem 2 gols no campeonato e vai fazer o terceiro. Vamos ver, vamos conferir. Olha a bola, tentou a bicicleta, o Ailton Júnior, a bola sobrou para o William, bateu de perna esquerda, a bola saiu muito alta, é só tiro de meta para a equipe do BV. SPT Esportes, o seu canal. Tamo de volta, devagarinho, ainda sem muito... Ainda sem muita velocidade nas transmissões, mas logo, velocidade que eu digo, não estamos fazendo muitas transmissões, mas logo vamos estar de volta 100% a mil pelo Brasil e vai para a última substituição, Araguaína, vem duas, só tem 2 paradas, vai entrar o 13 e o 16. O 13 está entrando... Está entrando o Ítalo, que é o número 13, está saindo o número... O número 13 é o Ítalo. Está saindo o 2, Kevin. É o da Silva. Da Silva, 16, e 13, Ítalo, no time do Araguaína. O da Silva deve ir para a lateral, e está saindo o número 11, o William, para a entrada do 16, da Silva. Fabiano Borba não mexe mais, fez todas as substituições. Ah não, o da Silva que é lateral é do Tocantinópolis, esse aqui é atacante. Vai jogar o Ítalo por lá, vai fazendo zagueiro, vai tentar as últimas cartadas, Fabiano Borba. Bola levantada para o Célio. Briga lá em cima, melhor para
jogador do Bela Vista. Bola esticada por ali. Vamos ver se vai subir a bandeira. Não subiu. Vem por ali o BV. Fica por ali com a defesa. Sai jogando, tocando a bola, mas sai errado. Vem Marquinhos por ali. Dá um toque na bola. Tocou para Pitel. Vem Pitel por ali. Jogou. Bateu de longe. Pegou, Vinícius. Pitel bateu cruzado, essa bola quicando na frente é perigosa. O cruzamento para Ailton Júnior, vem por ali com o André Cunha, ganha por cima, tentou da Silva, tenta corrigir por ali o Davi. Vem Ailton Júnior, ele é habilidoso, segurou. O Marquinhos está marcada. Falta paraguaína que vai tentando chegar ao gol. O pessoal está dizendo que vai ser 2 gols do Everson Bidal. Tomara que o Tocantinópolis venha classificado. Deve pegar provavelmente o Paysandu em 2 jogos, um em Belém e um em Tocantinópolis. É muito bom quando tem jogos e equipes grandes que vêm jogar, e o Paysandu é uma equipe grande, sim senhor, no Tocantins, que vai engrandecendo ainda mais o futebol tocantinense. Júlio, manda um abraço também para o nosso amigo Zulias. Zulias, ô tá, oh, meu amigo Zulias, aquele abraço, saudade a você, Zulias. Vem da nossa transmissão, um abraço, Zulias, obrigado mais uma vez pela sua. Olha o cruzamento por ali, cruzamento, tirou a defesa, tirou mal, olha o gol pintando, gol! Do Torão do Norte! Na bola parada, a bola bate, rebate, foi morrer no fundo do gol do Daniel. Pra mim o gol foi contra, daqui a pouco a gente confirma, mas o Torão não fazia boa partida, não vinha conseguindo ter desempenho, Pedro Matos, mas sai na frente do BV e vai complicando a vida do time de Cachoeirinha, Pedro Matos. É, uma jogada em que a zaga do Cachoeirinha bateu cabeça e o goleiro não conseguiu interceptar a bola, e é aquela situação, quando tudo está encaixando de forma errada, o momento a coisa dá certa. E nesse momento o errado deu certo para o Araguaína. O Araguaína não tem nada a ver com isso. 1-0 em cima do Bela Vista. Teve cartão, o juiz parou o jogo. É, alguém aqui que a comemoração excessiva aqui no banco, ele amarelou alguém. Primeiro cartão do jogo. E para alguém do banco. E foi contra o gol, né? Eu acho que é o terceiro gol contra do Araguaína no campeonato. Verdade, verdade. A favor do Araguaína. Exatamente. É. Contra o Capital foi da mesma forma. Foi o gol do zagueiro e do Capital. E contra o Gurupi teve um gol que foi contra, né, também? Não me recordo. Como é que foi? O primeiro gol foi contra. O segundo foi um golaço do Rafael Leandro. Vem tentando Bela Vista. Lá pela esquerda, tira a bola. Vamos ver como se comporta o BV depois desse gol tomado. Vem tentando sair lá de trás, vem Bela Vista, tem espaço pelo lado esquerdo. Bola botada na frente, vem o BV entrando pelo lado esquerdo, cruzamento, a bola bateu em cima da defesa. Tira por lá, por ali, melhor para a equipe do Araguaína, que tenta sair. Tenta a jogada por ali. O pessoal pediu a falta, o juiz... Junho. Oi. Na verdade, esse lance do gol do Araguaína teve um cabeceio. E o jogador do Bela Vista, tentando tirar a bola de dentro do gol, ele acabou completando. Agora não se sabe se a bola já estava no lance. Vem por ali o Araguaína, bola tocada. Tem espaço o Café. Entrou na área, pode fazer o segundo. Cortou para dentro, para lá, bateu em cima da marcação. Tira, Geral Murilo. A bola vai sobrando com o Giovani. Giovani domina. Driblou primeiro. Giovani na categoria. Tenta a jogada. Tocou errado. A bola saiu. Ele cabeceou para o lado e o jogador bateu no jogador do... Eu olhei no replay, me parece claramente gol contra de novo, né? Você fala gol contra de quem tentou tirar a bola ou do cabeceio, de quem cabeceou? Tem quem tentou tirar a bola muito provavelmente não ia nem pro gol. Aquela bola praticamente já estava dentro do gol. Bola esticada, tenta por ali o BV, melhor para a equipe do Araguaína. Levando a bola lá pro lado, o Araguaína cresceu no gol, no jogo depois do gol, tenta pela direita o cruzamento, olha aí o Ailton Júnior chegando, chega pra pegar ali. Pessoal pede atraso por ali, depois o Nonato comenta se houve uma intenção ou não. Bola batida, tem jogador caído. Houve intenção no atraso ou tudo? Não, nada marcado, tá correto o árbitro. Aí cobra tudo, aí torcedor faz a parte dele, mas o árbitro tá correto. Das substituições da equipe do Bela Vista, que vai pro tudo ou nada agora. Tá saindo o número 3, o Wesley.
E entrando o número 22, o Diogo. É, o Flávio Dias tira um zagueiro, um defensor, e provavelmente coloca um atacante para tentar alguma coisa nesses últimos minutos que o Bela Vista tem para tentar. E tá saindo o Carioca, entrando o 17, que é o Kaique. Vai pro tudo ou nada, hein? É, vai pro tudo ou nada. Tira um defensor e avança bastante o time. Agora fica com apenas, reduz bastante o sistema defensivo do Bela Vista. Pedro Matos, fala um pouquinho mais próximo do microfone, que tá baixinho. Gol do atacante, o zagueiro tentou tirar. É, depois a gente vai ver a súmula. Bruno Santos, manda um alô pro bairro Neblina, tá mandado. Só saiu um gol nesse se fosse contra. Vem mais um, Rodrigo Lima. Muricy Ramalho diz, a bola pune, o Bela Vista não fez. É, o Bela Vista empilhou chances. Vinícius fez uma partida espetacular. Vai salvando a Araguaína até aqui. Gilma Sena, dá um tapinha nela, pra Célio. Célio no meio de dois, passou do primeiro, tentou passar do segundo. Ainda com a bola o Célio, ganhou na força, na vontade. Toca a bola pro Kaique, Kaique tentou jogar esticada lá pelo lado esquerdo, não conseguiu. Sai lá de trás o Araguaína. Vem tentando a jogada, o juiz tá marcando falta, dá cartão amarelo pro Célio. Cartão, não é isso, velho? Segundo. Segundo cartão, não é isso? Ele deu um cartão aqui no banco. Isso, ele mostrou um cartão aqui no banco na comemoração aí, acho que alguém se excedeu. Tá, mas desde o jogo foi o primeiro. Esse no jogo mesmo, lá nas quatro foi o primeiro. Tempo? Fortaleza de olho. É, vai pro atendimento lá, vamos chegando aos 32 minutos. E esse resultado vai colocando a equipe do Araguaína em segundo, terceiro, né? Com 12 pontos. Vai jogando o Tocantinópolis para quarto colocado. E vai definindo os quatro classificados. Não vai ter a ordem definida, né? Porque o Araguaína e o Tocantinópolis não pode chegar primeiro, mas o Capital e União jogam lá em Palmas o primeiro lugar, né? O Capital joga, o União joga pelo empate para conseguir ficar em primeiro. E a equipe do Capital joga por uma vitória simples para ficar com a liderança da primeira fase. E o Tocantinópolis e o Araguaína vão disputar quem vai ficar com o terceiro e quarto lugar. Ou então até um segundo lugar, se o União vencer, o Araguaína pode ainda sonhar com o segundo lugar na tabela. Vem por aqui o BV, mas tem jogo aqui. Célio, pela direita, domina a bola, gingou, tocou mais atrás, tenta por ali Pitel, passou na viagem pelo marcador, tocou a bola no comando para o Gilma Sena, tocou para trás, a bola batida em cima da marcação, tira por lá a defesa, vem Café, tenta botar a bola na frente, Kaique vai atrás dele, melhor para o jogador do Bela Vista, marcado lateral, vamos chegando. Não foi falta, gente. Ele marcou falta ou marcou? Falta. Júnior. Diga. Eu fico olhando como é que um time desse com o Bela Vista, um time de ótima qualidade, boa qualidade, com bons jogadores e o sistema coletivo muito bem distribuído em campo, jogadores bem distribuídos em campo, a qualidade do jogador individual também é razoável. E eu fico pensando como é que um time desse não conseguiu ter uma boa projeção nesse Tocantinense 2024. Exatamente. Bola levantada, vamos ver quem sobe por ali. Tira de lá a defesa. Tenta por lá o Araguaína, a bola saiu com bola e tudo, lateral pro BV. Mas Pedro Matos, depois a gente pode comentar um pouco melhor. Mas foi o pior ano fora de campo do Bela Vista, né? Trocou técnico, tal, mudou o planejamento dos anos anteriores. Subiu o cartão aí pro Felipe. Marcado o cartão pro Felipe. Então, fora de campo, não foi um bom ano do Bela Vista, né? 2024. E vai pra última rodada, tendo que vencer em casa pra não cair, né? É, mas é uma pena, se caso isso aconteça. Eu ainda não acredito que o Bela Vista... Depende só de si, né? É, depende de si, só que... Só que esse depender de si, tá dependendo de si há vários jogos e não tá correspondendo, isso, né? Exatamente, só que o último jogo vai pegar uma equipe... E o Gurupi é uma equipe muito difícil de ser batida, viu?
O Gurupi é uma equipe que... O Gurupi venceu o Batalhão, Júnior. O Gurupi não venceu ninguém, não. Mas ela perdeu poucos jogos, hein? Ela empatou 3. Pois é, mas o Gurupi venceu quem? Venceu o Batalhão, que não ganhou de ninguém. É, mas o Gurupi não perdeu... Não perdeu pra Capital e não perdeu pra Tocantinópolis. Mas o que eu tô falando com relação ao Bela Vista é pelo trabalho sério que o Gil Marcelo tem feito, trouxe o Edo como treinador, depois não deu, não sei lá qual é o problema, porque não deu sequência do trabalho, mas o time não mudou praticamente nada, o time continua com uma boa postura dentro de campo e um time bastante ofensivo, é isso que eu tô olhando, porque não mudou a qualidade do time com a saída do Edo. Muito bem. Muito bem. Mas sempre quando troca um técnico, sempre muda um pouquinho. Mas tem jogo, vem por ali. Hoje faz uma boa partida. Hoje faz uma partida de não de rebaixado, uma partida de quem devia estar brigando pela classificação. Vem por ali a bola esticada lá pelo lado esquerdo. Tenta o Bela Vista ainda nesse finalzinho. Tentou por ali, parece que sentiu o gol Bela Vista. Depois do gol, não está conseguindo criar chances mais o BV. Tem ainda alguns minutos, tem mais 8 minutos de jogo, mais os acréscimos. Mas o Bela Vista vai tendo dificuldades, que fez uma belíssima partida. Quanto é que o melhor em campo até aqui, disparado, é o Vinícius, o goleiro do Araguaína. Célio vem tentando lá, tenta agora o Bela Vista aqui, Gilmacena, toca com o Pitel na entrada da área, cruzamento pro Célio, pra não alcançou nela, a bola saiu, é só tiro de meta pro Araguaína. O pessoal tá falando, calma. É, enfim. Caiu agora o goleiro, vai dar aquele famoso migué. Pra esfriar o jogo. Eu vejo isso, é besteira, sabia? Quanto mais demora ali, mais vai ter a cresce. Essa, pode até ser que não for, não, mas assim, não tem justificativa nenhuma pro Vinícius cair. Mas o... E assim, não é só, não estamos falando do Vinícius do Araguaína, que se fosse ao contrário ia ser a mesma coisa. Isso, é o que eu estou falando. É a cultura do jogador brasileiro. Como eu sempre falo, esse tipo de cultura só atrasa. É, o Pedro Mato só falou que o Gurupi teve dificuldade de vencer, realmente teve dificuldade, mas o Gurupi conseguiu empatar vários jogos e vai jogando pelo empate lá em Cachoeirinha, em Luzinópolis. E vai ser complicado, o Bela Vista vai ter que se superar, porque o jogo vai ser um jogo que vai pesar muito a perna, né? É, mas o Gurupi, o Bela Vista, se ele jogar dessa forma que ele jogou contra o Araguaína, o Gurupi não segura, não suporta. O time do Bela Vista é muito criativo, o Gil Bacena desequilibra totalmente qualquer sistema defensivo, ele é um cara que ajuda bastante a participação dele dentro do campo. Então dificilmente o Gurupi consegue segurar. Vem o Araguaína, vem na jogada lá pelo lado direito, vem Café, gingou, cruzamento por ali, tirou a defesa do Bela Vista, vai ficando por ali a bola com o Felipe tenta a jogada, bola esticada, tentou com o Café, mas tocou errado, a bola saiu, é só lateral. O pessoal tá falando que a bola pune, Bela Vista não fez, a bola por ali, Arnaldo Pereira da Silva, quem não faz toma. Bela Vista jogou bem o jogo inteiro, porém o futebol, a bola pune. É, realmente. Vem tentando por ali o Bela Vista. Tentou lá pelo lado esquerdo, não conseguiu. Volta o Araguaína. Araguaína mais inteiro no jogo nesse momento. Bola esticada para Ailton Júnior. Tem espaço lá pelo lado direito. Vai entrando na área, driblou, entrou na área, invadiu, tocou para trás. Bateu para fora, perdeu o Diego. Era para matar o jogo, Diego. Vai tocando bola, vem por ali, Marquinhos, toca a bola mais na frente para Kaique, tenta o BV, vai tentando as últimas cartadas do Bela Vista, cortou a bola por dentro, tenta a jogada por ali, a bola esticada, tentou atravessar por ali, chega o Negreiros, bota a bola para cima, a bola vai saindo do estádio, não, bola bateu, quicou, quase saiu do estádio, vai tentando o Bela Vista, essas últimas cartadas, vamos chegando aos 40 minutos e meio desse segundo tempo. Vem Kaique para a cobrança, vem tentando por ali o BV, tentando fazer o seu gol, joga a bola na área, vai brigar por ali o Célio, melhor para a defesa do Araguaína.
Tenta sair lá de trás pra correr. Perdeu a bola. Vem por ali o Café. Café contra dois jogadores. Tentou a jogada, se atrapalhou. Melhor pra Café ainda. Conseguiu corrigir. Vem enfrentando por ali contra Murilo. Café ganhou na força, na vontade. Passou do primeiro, passou do segundo. Marquinhos por ali colocou a bola com o Pitel. Tem espaço agora o BV. Tentou a jogada com... lá do outro lado, mas tocou errado. Caiu por ali. Pitel sentiu alguma coisa. Me parece que é muscular. Claramente me parece que é muscular. Do Pitel, hein, Pedro Matos? Que ele caiu, botou a mão na coxa. É, ele correu muito. Ele correu muito, muita mobilidade. E a musculatura chega um momento que ela não suporta a pressão. E pela vista, como praticamente não tem mais nenhuma alteração a ser feita, vai ter que tentar restabelecer o Pitel para ver se ele volta para o campo. Correu muito, muita intensidade, e uma hora a musculatura chega ao seu limite, né, Rei? Exatamente, mas eu acho que não é câimbra, eu acho que é muscular, Pedro Matos. Eu acho que é muscular, não é cansaço, não. Não, não é cansaço, não. Não é cansaço, não. Ele correu muito, né? A musculatura está pegando. Pedro Matos está meio fraco, está falando baixinho. Pedro Matos fala alto, fala no microfone com força, Pedro Matos. Eu estou na minha, estou tranquilo. Porque é o seguinte, quando você fala com mais intensidade... Vai, Pedro Matos, fala agora. Fala com mais intensidade. Aê, Pedro Matos, agora falou bonito. Nosso amado telespectador fala que você está torcendo, né? Quando você fala baixo... Aí, agora bonita a tua bonito, voz. Né? Tá legal? Beleza, então. Tranquilo. O pastor, o Emerson, está falando que o Araguaína é para ter sido goleado hoje. Diego Flávio. Eu acho que goleado não. Mas no primeiro tempo, era para ter tomado uns 3 gols. Bela Vista, Araguaína, porque o Bela Vista foi muito eficiente. É, o resultado, né, não tá sendo justo pelo jogo do Araguaína. Araguaína não jogou a altura de ganhar o jogo, mas é o futebol, né? Aí o Bela Vista fez alteração, entrou o número 19. Entrou 13. 13? É 13? 13 ou 19? 19. Alcides... no lugar do André Cunha, e o 16, Maelson, no lugar do Pitel. Na verdade, o time do Bela Vista... Eu acho um crime o Arnaldo não entrar nesse time, mas tudo bem. Eu sou fã do Arnaldo, não vale, né? Júnior, o time do Bela Vista é um bom time, porém, esse número da camisa é muito difícil você enxergar, né? Complicado. Esse número, eu vou te contar um negócio. Vem Gilmacena, bota lá a bola pra correr na esquerda, tocou mal, a bola vai saindo. Vamos chegando aos 44 minutos do segundo tempo. E agora seis é o seguinte, minutos. Perder por 3, perder por 5 ou empatar o jogo, não muda nada pro Bela Vista, né? Porque o Bela Vista precisa vencer pra sonhar com a classificação e pra jogar com o empate com o Gurupi. Ou para jogar com o empate com o Gurupi. 6 minutos? 6 minutos de acréscimo. O Araguaína soube sofrer e aproveitou a oportunidade que teve. Eu não gosto muito de saber sofrer, que saber sofrer é tomar pressão e não tomar chance de gol toda hora errando. Porque aí a gente começa a achar que tomar pressão é uma coisa boa, né? Uma coisa é quando o time... o outro vai lá, fica o tempo todo pressionando e cria uma, duas chances. Outra coisa é quando o adversário cria várias chances claras de gol e não faz. Saber sofrer é um pouco diferente. Isso aí, mas teve méritos. Vai tomar o cartão de graça, ó. Retardando o jogo. Exatamente. Terceiro cartão do jogo. E mandou botar mais um, viu? Por causa do tempo, tá retardando o tempo. Exatamente. O cara gastou 30 segundos, 20 segundos, talvez nem isso. Tomou o cartão e o juiz acrescentou um minuto a mais. E nesse caso, ele espera passar os 6 e depois marca mais um, né? Isso. Agora é 7. É. Automaticamente. Mas ele não precisa subir a bandeira, a placa com 7, né? Não, não, não. Só avisa por 2. Mas pode subir a placa também. Pode subir, não tem nada demais. Pode subir e avisar que deu mais um.
Quando terminar o IC, né? Caso ele queira. Vai sair pro atendimento aqui alguém? Não. Entrou a maca, mandou sair. E o maqueiro hoje é seu Antônio, hein, Pedro Matos? Seu Antônio tá de maqueiro ali. Vem Bela Vista, tenta no sufoco. Gilmacena de cabeça pro Célio. Tentou Bela Vista agora no finalzinho. Gilmacena ganhou de novo na cabeça. Célio fica com ela. O Araguaína se defende. Tenta sair o Hilton Júnior. Tenta errado. Melhor pro Bela Vista. Pediu a falta e levou. O Diogo agora conseguiu a falta no grito. Não vou dizer que foi ou que não foi, mas ele pediu, o juiz embarcou na dele, marcou e falta perigosa. Vamos ver se o Araguaína agora consegue saber sofrer. Vem por ali, o Diogo vai botar a bola na área. Vai tentando Bela Vista. Nós vamos ter... Vamos até o 52? 5-1, não. É, 5-2. 5-2. Vamos chegando aos 46, quase 47, mais 5 minutos de jogo. Vai bater Diogo na bola por ali, a bola levantou, vamos ver o BV. Vinícius de soco tira, o rebote é do Bela Vista. Vai tentando ainda a equipe de Cachoeirinha. Levantou para ali, vamos ver quem sobe. Vinícius saiu por ali, saiu de soco, saiu perigoso agora o Vinícius. Muito bom jogador esse goleiro. Vem por ali, vem o Davi. Olha o Ailton Júnior, tentando roubar a bola. Levanta a bola lá pro outro lado. O Luiz Eduardo, melhor pra equipe do Araguaína, que tenta agora avançar pelo lado direito. Bola esticada na frente pro Diogo. Tentou a bola, tabelou. Vem por dentro o Araguaína. Tentando por ali ainda o Diogo, tentando a jogada. Diego, tentando a jogada por aqui. A bola abriu lá pro Café. Café aqui do lado direito, driblou o marcador. Vem levando pra cá, pra lá. Ele com a bola ainda. Tocou a bola na passagem. Vem chegando por ali o Felipe, botou por cobertura, chega para tirar a bola ali a defesa do Bela Vista e ganhou lateral. Aí o juiz apontou para um lado, o auxiliar para o outro, e o juiz voltou e marcou o auxiliar. É, o auxiliar nesse ponto de vista aqui, ele tem que deixar pro árbitro, ó, o árbitro tá lá perto. Eu também achei que tava perto, o auxiliar longe, pouca visão, mas tudo bem. Eu acho que o árbitro não teve muita convicção. É, pode ser. No lance. Levantou a mão mais por obrigação do que por convicção. Tentou a jogada por ali o Araguaína. Vai trabalhando bola, segurando no ataque com Negreiros. É tudo que o Araguaína quer, segurar a bola no ataque e evitar que o BV venha próxima área do Vinícius. E saiu com bola e tudo, é tiro de meta. Vai pro tudo ou nada, vai pro tudo ou nada o BV, tentando ainda algum milagre nesse finalzinho de jogo. Sai tocando a bola curta, bola trabalhada por aqui com Marquinhos. Marquinhos, jogador que já fez bonito em Copa São Paulo de Futebol Júnior, vai trabalhando bola, tocou, mas não dominou, o jogador Bela Vista recuperou na vontade, vai tentando a jogada, bola aberta lá pro lado esquerdo com Kaique, Kaique passou do primeiro, deixou a bola mais atrás com Maelson, Maelson vai tocando a bola esticada com Gilmacena gingando pela esquerda, vai levantar a bola, olha o drible do garotinho, driblou pra cá, vai levando, vai chegando na linha de fundo, que agora ele levou a falta na experiência, deixou o jogador do Araguaína fazer a alavanca, ele só deixou a perna bater, caiu, o juizão marcou. É aquela falta cavada, né? 100% cavada. E o jogador do Araguaína não tinha nem como não entrar na dele, né? Verdade. Mas o Araguaína perdeu a bola no ataque, Júnior. O Araguaína tocou muito mal, perdeu a bola, não conseguiu repor o seu sistema defensivo. E o Bela Vista está mais insistindo na sua proposta de jogo, que são jogada de velocidade pelos flancos, pelos lados dos campos. E tá dando certo, porém, não tá conseguindo finalização perfeita para fazer o gol. Vai botar a bola na área ali, vai tentando. Vamos chegando aos 50 minutos desse segundo tempo. E o jogo não vai correndo. O Araguaína ainda vai segurando. Agora o jogador do Araguaína lá, é o que ele queria. Queria era o cartão. Tomou o cartão. Para ficar suspenso para a última rodada, né? Ah, eu não sei. Provavelmente tava pendurado. Não entra pendurado na semifinal, vem o BV. Jogada ensaiada, levantou, vamos ver quem sobe por ali. Cabeceou, perdeu! Um tirou do outro. Um tirou do outro. O jogador vinha com espaço para cabecear para dentro do gol. E o Davi se antecipou e tirou. Pode ter sido a última chance do jogo. O pessoal pedindo o Arnaldo não entra mais. Feitas 5 substituições. Vinícius, quer a bola pro campo de ataque. Ailton Júnior tentou dominar, não conseguiu a lateral pro BV. Vai ainda tentar o BV. Tem um minutinho e pouco. Se o juiz não der mais acréscimos.
Tenta a jogada pra cá, a bola tirou pra cima. Tenta a jogada. A bola saiu. Lateral pro BV, que vai tentando a bola com aqui. Com a Elson, bola esticada, tira de lá. Mais um lateral, o técnico Fabiano Borba vai insistindo. Olha o BV, Marquinhos, tem habilidade, vai trabalhando bola. Maelson, pode cruzar a bola na área, vem chegando por ali, levantamento na bola, a bola usou, bateu, sobrou, olha o gol pintando, bateu, pegou, o Vinícius sobrou na bola, bateu, guardou! Bate, rebate, a bola entrou e é dele, Gilmacena! O primeiro gol dele com a camisa do Bela Vista. Faz 1-1, vai dando justiça ao jogo, Pedro Matos. Bate, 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 deu bobeira a defesa do Araguaína. Vai agora não mudando nada. O pessoal reclama com o auxiliar, não sei se o Nonato quer comentar alguma coisa. Mas o fato é que a bola entrou, tá guardado 1-1 e nós vamos ter talvez um minuto aqui de desespero dos dois lados, Nonato. Verdade. Não, eles estavam pedindo impedimento. Que pra mim, acho que não houve, não. A cobrança agora é válida, mas é assim mesmo, sempre vai chorar mesmo. Tomou o gol agora. E mais cartão amarelo. É, bem pregado, porque o que é que ele caça ali? E aí é o seguinte. Aí o Araguaína vai jogar o último jogo precisando do resultado com um jogador que cavou um cartão e pode fazer falta. Cavou o cartão lá, literalmente. Não sei pra que aquilo, moço. Pedro Matos. Não, o Araguaína vem dando bobeira desde o primeiro tempo. Essas bobeiras do Araguaína não é novidade. O Araguaína não jogou bem, um time totalmente desorganizado em campo, não tem nenhuma criatividade. Insiste apenas na jogada de velocidade, correria. Eu não sei se isso é velocidade. Eu vejo isso como uma correria desenfreada. E aí, o gol do Bela Goleirão Vista. Tá no chão lá, ô Pedro. Tá sendo atendido, o pessoal da ambulância chegou por lá. E aí é o seguinte, não tem mais substituição. E vai subir a placa com mais 2 minutos. Nós vamos até 54 para incendiar. É, mas só o jogo era para ter terminado aos, com 8 minutos de acréscimo. Já estamos com mais de 12 minutos de acréscimo. Não, com 7 minutos de acréscimo. 7 minutos, Pedro, é por causa do retardo. Não, agora nós chegamos a 7 minutos. Eles estão retardando. Agora nós chegamos a 7 minutos. Aí ele deu mais 2. O juiz deu 6, depois deu mais 1, 7 minutos. O gol foi dentro desse prazo. Agora que nós chegamos a 7, ele vai dar mais 2. O juiz tem se perdido desde o primeiro minuto do jogo do campo. Ele tem feito. Não tem se encontrado dentro de campo, tem se atrapalhado ele mesmo na partida. Aí concordamos, mas o acréscimo está correto. Wellington Castro, você mereceu. Frank Balada, melou a minha bet. Acontece também. Tony Costa, que time, eu não vou nem falar a palavra, não. Aí o cara vem aqui, o outro Jackson Carvalho, não precisa xingar o time adversário, não. Não, mas aí é o torcedor, nós é que vai fazer nosso papel, né? Não, aqui no, nos comentários. Né? Ah, no comentário? É. Ah, não. Não, aí não. Um abraço pro torcedor, um abraço pro telespectador, não precisa xingar, elogia. Exatamente, ainda mais o time adversário, fala do seu. E é palavrão, aqui eu ocultei o comentário do cara. Se alguém puder me informar o resultado do Tocantinópolis, tá 0-0, eu agradeço. Vai recomeçar o jogo, parado, Vinícius voltando pro jogo. Temos aí 1-2 minutos aí, o jogo parou muito tempo. 5 cartões amarelos. É. Desses 5, se não me engano, parece que 4 é do Araguaína. É. Em termos de classificação, a única coisa que mudou efetivamente foi que o... E tem alguma confusão no banco de reservas. Alguém vai... Tá mandando levantar alguém lá. Deve ser algumas sanções. Vai dar algum cartão. Ah, cartão amarelo no cartão. Banco para alguém. 6º cartão. O jogo parado nesse momento. Aquele puxa e frouxa. Será que o BV vira? Olha, professor, se vira. Deixa o jogo correr, pelo amor de Deus. O povo quer ir para casa, o povo quer descansar. Todo mundo tem o que fazer amanhã. Pelo amor de Deus, não queira inventar tanto, não. Vai, deixa o jogo correr, olha.
Esqueça o povo do banco aí, deixa o jogo correr. Zero, rolar. 0-0 Tocantinópolis e Manaus, jogo pela Copa Verde. Em termos de classificação, a única mudança, o Bela Vista continua na zona de rebaixamento, continua precisando vencer o Gurupi na última rodada. A única coisa é que com esse gol, o Araguaína não está mais classificado, né? Vai estar na zona de classificação com 10 pontos, é o quarto colocado, mas vai precisar por ali. E subiu a placa mais 3 minutos. É, por causa da perda aqui embaixo. Aqui. Exatamente. Tá certo. Vem tentando por ali o Araguaína, perdeu a bola, tem contra-ataque do BV, marcada a falta. Eu não sei por que essa demora pra ele marcar a falta. E é o seguinte, ele marcou a falta pro BV, agora tinha que ter dado a vantagem, né, Nonato? É o que o Pedro ia concluir. Conclua, Pedro. Eu não sei por que essa demora dele marcar a falta. Foi falta, apita logo, moço. Olha a bola levantada, vem BV, tentando a virada aqui, que seria heróica, vem CL dentro da área. Gingou, bateu fraquinho, pegou o Vinícius. Será? Tá caído lá, ele mandou segurar, agora o árbitro tá tranquilo. Será que vai ter uma virada? Ele pediu a bola. Pediu a bola, botou bola ao chão. Ele achou que houve alguma infração ali, deu bola ao chão. Não, é que ele achou que o jogador ia ter atendimento, ele apitou. Ele tinha que ter falando, mandado seguir. Tenta por ali, Araguaína, vem Ailton Júnior. Tenta a jogada, a bola ticada, pediu a falta, o juiz não deu. Vem Daniel, quebra a bola pro campo. Marcou a falta. Marcou a falta, olha o atraso da falta, aí acontece atraso, isso aí. Cara, olha o atraso, pra que isso? A falta aí aconteceu há 100 anos atrás, pelo amor de Deus. Aí o jogador reclama e o árbitro fica... Ele mesmo se complica, exatamente. Ele se complica, ele toma essa pressão do... É complicado. Exatamente, aí leva a entender o quê? Olha a confusão aqui. Isso aqui não leva a nada, isso aqui. E é caso do auxiliar reportar pro... Ah, com certeza ele tá aí, é pra isso. Se der alguma BO aí, ele chama o árbitro e pronto, vai alguém pra geladeira. Pessoal, tá aqui. Goleiro faz mais cera que giz. Tem falta perigosa, Araguaína. Eu nem vou ver até quanto vai agora, porque... Será que nós vamos ter um jogo que vai até as 80 de novo? Eu acho que nós estamos tendo trauma com esses jogos de noite aqui. Não, e é o seguinte, o negócio... Acho que tem um pé frio no nosso meio aqui, só pode. Eu acho que o negócio é o seguinte, esse jogo aqui vai ter acréscimo, mas a bola não vai rolar, porque desde o final do tempo normal, se a bola rolou 3 minutos, foi muito, né? Vai tentando a Araguaína aí, por ali com o Rafael Leandro. Eu acho que ele vai dar mais 3. Autorizado para marcar... Pra falta, pode ter jogada ensaiada por aí. Rafael Leandro na bola, também dá Diego. Bola batida, desviada por ali. A bola subiu. Apita o árbitro, final de jogo. 1-1. O pessoal reclama com o juiz, reclama muito. E é um jogo assim. O Araguaína tem muito o que reclamar. O Bela Vista tem muito o que reclamar. O juiz se perdeu no jogo aos poucos. Faltou experiência, faltou tranquilidade pra ele levar, aí o pessoal tá brigando. É, o que tá faltando também é o policiamento ter vindo pro campo, né? Que ele tá lá só em pé, não tão fazendo nada. Mas é o árbitro que chama, não? Ou o policiamento da iniciativa própria? Terminou o jogo, o policiamento tem que vir pro campo. Pode falar, Pedro. A reclamação do jogador do Bela Vista tem fundamento, porque ele deu 3 minutos. E a bola não rolou Não, e a bola não rolou. A bola não rolou. Nessa falta aqui, não foi comido menos do que 2 minutos, não. Então, quando eu falei que ele ia dar mais 3 de acréscimo, não foi com gozação, não, foi a lógica. Essa falta aqui não foi menos que 2 minutos, não. E ele não deu. Ele deu o acréscimo, porém não foi executado o acréscimo. Então, mais uma confirmação. Ele consegue encerrar o jogo com mais uma lambança. Eu vou chamar o Nonato para comentar isso, depois a gente vai comentar o resultado e as implicações. Nonato, como é que você avalia a arbitragem do Richard Greco? Esse jogo. Pra mim, pro Pedro Matos, que não somos especialistas, ele meio que se perdeu no jogo. Eu gostaria que você comentasse. Claro, gente, não tem nada a ver com... Antes de mais nada, não tem nada a ver com o comportamento que se ele quis favorecer fulano. Não tem nada disso. É um trabalhador que veio fazer o trabalho dele e, na minha opinião, do Pedro Matos, teve uma jornada infeliz, o que acontece em qualquer profissão. Mas eu queria que o Nonato, especialista em arbitragem, comentasse isso. É verdade, o Júnior Pedro. E hoje não foi uma boa noite pro Richard. E até que no início do jogo ele começou a apitar bem. Aí depois teve aquele lance ali que possivelmente um penal a favor do Araguaína, que ele não marcou.
E depois teve outro lance aqui, subindo pro Bela Vista, né, pro BV, que era um lance promissor. O rapaz matou a jogada e ele marcou a falta, mas também não aplicou o cartão amarelo. Já foi falha. Você acha que aquele pênalti pode ter atrapalhado o decorrer do jogo? É, se foi pênalti, igual nós comentou daqui, a gente olhou como foi falta. Agora é o seguinte... Automaticamente errou, né? Houve um erro e um erro que deu... Agora é o seguinte, o pessoal tá... A torcida da Araguaína tá brigando com os jogadores... Torcida não, alguns torcedores, como diz o Pedro Matos, com os jogadores do Araguaína, né? Enfim, não precisa disso, né? Não, o torcedor não pode brigar com o jogador. Esses jogadores, eles foram contratados, eles não têm culpa de ser contratado, né? Se eles estão desempenhando um bom papel dentro de campo ou não, não é culpa deles, né? E outra coisa, o torcedor tem que entender que a diretoria está fazendo de tudo. O futebol de Araguaína praticamente estava apagado, apenas o União representando essas duas cidades, Araguaína, Carmolândia, região, e o Araguaína estava apagado. Então o Araguaína foi resgatado através da diretoria do Marco Militão e toda essa diretoria, o André, à frente do Araguaína. E o Araguaína consegue ser vice-campeão de uma Série B, o torcedor tem que entender isso. O qual campeão foi rebaixado, por enquanto, sem nenhuma vitória até agora. E o Araguaína consegue fazer 10 pontos na competição, tem uma probabilidade muito grande de... Até perdendo pode se classificar? Até perdendo pode se classificar, porque vai jogar com um time que já está matematicamente rebaixado, que é o Batalhão. Eu acredito que alguns jogadores do Batalhão já devam deixar o time. O time vai jogar com alguns jogadores da base, provavelmente. E o Araguaína tem a chance de ter uma classificação e vai depender apenas do resultado da partida para definir a sua posição. Então, mais uma vez, o torcedor do Araguaína, ele tem que se comportar em vir apoiar, torcer para o time. Então, agora ficar xingando o jogador. Antes do jogador, tem o cidadão, tem o pai de família, tem o filho que a mãe está assistindo, está vendo o nosso canal de YouTube. E ela não gostaria, ele ou ela, o pai, a mãe, não gostaria de ver o seu filho sendo xingado, mesmo que sendo com palavra. Então isso não pega bem. Isso aqui é o futebol. Isso aqui é o futebol, não é uma guerra. É apenas o futebol. Portanto, tá aí. Olha, o juiz acaba de ser homenageado. Realmente, não estou falando que o torcedor deva agredir não, o juiz. Não, vaiar tudo bem, vaiar faz parte. Tudo bem. Vaiar faz parte. Mas aí, às vezes, o torcedor, ele excede na sua histeria e acaba jogando alguns objetos, que não é o caso de hoje. Mas, infelizmente, os torcedores têm que policiar os outros. Porque se alguém jogar um objeto dentro de campo, aquele que está ao lado... Que já aconteceu no jogo contra o Gurupi, né? Isso, aquele que está ao lado, ele não pode se esquivar de denunciar, não. Não, foi esse cara aqui, ó. Aí a polícia vem e já identifica e tira. Porque se não foi identificado a pessoa que jogou o objeto dentro do campo, o time que vai ser punido. Então, o torcedor do Araguaína, parabéns, compareceu uma noite tranquila, uma noite não choveu, uma noite aparentemente fria. E o jogo, falando assim um pouquinho, já aproveitando aqui, Júnior, o Bela Vista jogou muito, criatividade, Gilmar Sena foi o cara do jogo, o melhor jogador em campo foi o Gilmar Sena, o próprio presidente do time. Eu acredito que se o Edno ainda estivesse nessa equipe, porque ele sempre estava jogando, entrando em campo, e ele tem um papel muito importante nas bolas paradas, e isso foi o que faltou por parte do Bela Vista, aquele cara para caprichar, para ter a qualidade na bola parada por parte do Bela Vista. Mas o Bela Vista em si saiu merecedor da vitória, todo o primeiro tempo, criativo, ofensivo, mas o gol não saiu. O Araguaína, pelo que apresentou, o Bela Vista seria sim o merecedor, pelo que apresentou dentro de campo durante os 90 minutos, seria o merecedor da vitória nesta noite aqui no estádio Mirandão. O pessoal está falando aqui, não, reclamar faz parte, vaiar faz parte, isso o torcedor pode fazer, não pode ofender, como o pessoal estava ofendendo aqui, é uma minoria, a gente sabe, mas é muito feio, é muito ruim, afasta bons jogadores, porque o jogador conversa entre si, não vai lá, porque lá, enfim... Sim, ganhar em casa é obrigação, mas faz, olha, futebol acontece, o Araguaína não foi lá e não venceu o Tocantinópolis lá em Tocantinópolis, talvez o resultado que está dando essa diferença na classificação por Araguaína é aquele resultado lá, que era completamente inesperado, só para concluir, Pedro Antes. Então, sim,
ganhar e perder faz parte. Agora sim, não dá pra xingar. Enfim, quando cai pra esse lado fica muito complicado. Pode falar, Pedro. Um complemento aqui, Júnior. O Araguaína precisou muito. O Igor Pato fez muita falta ao time do Araguaína, porque ele é um atacante, é um jogador que centraliza no meio do sistema defensivo, também tem velocidade. E a falta do Igor Pato, hoje, o Café mais uma vez não disse porque veio jogar no Araguaína. Mas foi melhor que o Índio, né? Hã? Foi melhor que o Índio. Não, eu não consigo. Se eu botar o Café e o Índio na balança, vai ter um nível, né? Vai estar nivelado. Então, o Igor Pato fez muita, muita falta a esse ataque do Araguaína, porque com esses jogadores de velocidade, o Wilton Júnior e o William, o Igor Pato é o jogador acionado por esses dois jogadores na sua velocidade. E hoje, com a falta do Igor Pato, o Araguaína careceu muito de um centroavante de área, um verdadeiro centroavante. Um centroavante driblador, um centroavante que chuta, um centroavante que cabeceia, um centroavante que confronta com o sistema defensivo. Então, o Araguaína hoje ficou muito pobre com relação à falta de um centroavante. E é o seguinte, Pedro Matos, o que vai pegar agora é o seguinte. O União e o Capital se enfrentam, vão jogar a primeira colocação do campeonato. Se o União empatar é o primeiro, se o União ganhar é o primeiro, se o Capital vencer, o Capital termina em primeiro. O Tocantinópolis tem 11 pontos, é o terceiro colocado, vai enfrentar o Tocantins em casa. Aí é o seguinte, o Araguaína, para não ficar em último colocado na classificação, teria que torcer para o Tocantinópolis vencer. Só que se o Tocantinópolis vencer, o Tocantins vai a 10. Aí o Araguaína não pode perder pro Batalhão, que senão pode complicar a classificação ainda. Então assim, o Araguaína praticamente selou o ser quarto colocado e enfrentar o melhor colocado com dois jogos com esse resultado. E aí lá na parte de baixo da tabela, o outro jogo que vai encerrar, o Araguaína pega o Batalhão, que está eliminado, a gente já falou, pode ser um jogo jogado, mas pode não ser, que vai dizer a história. O Bela Vista enfrenta em casa o Gurupi precisando de vencer. Se vencer, a equipe do Gurupi está fora, se empatar, está rebaixado o Bela Vista, vai jogar o jogo mais importante da sua vida, desde que subiu lá em Gurupi. Certo, gente? Vem por ali, parece que tem gol do Tocantinópolis, Everson Bilal, né? Everson Bilal abre o placar. O Bilal apareceu lá no Manaus. O Bilal cresceu na partida. Exatamente. Cresceu na partida, não confunda. Não, Júnior, se você for olhar a posição do Araguaína na tabela, agora com 10 pontos, após esse empate contra o Bela Vista, e vai jogar uma partida contra um time que já está rebaixado, que é o Batalhão. Ou seja, teoricamente, o Araguaína seria o favorito. Seria. Só que para isso, o Araguaína tem que jogar. Tem que apresentar alguma coisa diferente. Nesse repertório do Araguaína, tem que ter um recheio a mais. Como eu já falei, precisa primeiro de um atacante, de um centroavante, e precisa ter um pouco mais de coletividade. Porque se o Araguaína for jogar com o Capital, se o Capital jogar apenas com os jogadores da base e o Araguaína jogar dessa forma que jogou contra o Bela Vista hoje, não é o favoritismo que vai fazer com que o Araguaína vença, não. O Capital não, o Batalhão. Eu vou encerrar minha participação e vou dar pro Nonato. Não estou esquecendo de dar mérito ao Bela Vista, que jogou, muito, muito. Mas é o seguinte, o Araguaína... eu não posso falar dos jogos que eu não assisti, mas os jogos que eu assisti, o Araguaína, todos eles, os resultados do Araguaína foram muito melhores do que as exibições do Araguaína até agora no campeonato. Isso é indiscutível. O Araguaína não jogou para 10 pontos. O Araguaína tem 10 pontos por méritos, fez valer os resultados, conseguiu bons resultados e resultados muito expressivos. Ganhar no Tocantinópolis lá é um resultado expressivo. Eu não posso falar do jogo do Tocantins porque eu não assisti, mas o Araguaína teve, na minha opinião, os resultados muito melhor que o desempenho até agora no campeonato. Tem tempo de ajustar, tem tempo de melhorar, tem tempo de ainda lutar por alguma coisa? Tem. E tomara que lute, tomara que busque uma vaga aí na semifinal, confirme, tomara que vá, pode sonhar com uma vaga na final, pode inclusive sonhar com o título. Mas precisa melhorar. Se a gente olhar os quatro times, mesmo o Tocantinópolis, que está lá em baixa, o Tocantinópolis vem mostrando mais futebol que o Araguaína. União mostra mais futebol que o Araguaína, Capital mostra mais futebol que o Araguaína.
e o Tocantinópolis também. Dos quatro que estão sonhando para a semifinal, o Araguaína é o mais atrasado e precisa, se quer sonhar com alguma coisa, se encontrar na competição. Tem tempo? Tem tempo. Precisa vencer o capital para entrar com o pé direito na semifinal e aí buscar algo mais, porque futebol também é resultado, e isso o Araguaína vem conseguindo fazer. Apesar do empate hoje, o Araguaína conseguiu bons resultados, melhores resultados do que as exibições. Hoje o resultado não foi bom, mas conseguiu. Quem merecia a vitória claramente era o Bela Vista. Eu me despeço aqui, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Eu passo para o Nonato se despedir, depois o Pedro Matos se despede para a gente encerrar a transmissão. Obrigado a todos, fui! Valeu, valeu minha gente, valeu Brasil, valeu espectadores, valeu povo de Araguaína. O jogo foi bom, viu, pra gente ver. Só o professor que não ficou à altura da qualidade que deveria ter sido. Mas pro trio eu vou dar uma nota 7. Uma nota 7 pro trio de arbitragem. Porque a gente tem que levar o trio todo. E que melhore mais, né, Pedro? E pro árbitro, mais. Só pro árbitro. Você daria quanto? Só pro árbitro. Deixa o trio. Não, eu tô dando pro trio. Pro árbitro ele ficaria na base de 6,5. E é. 5. Eu vou dar 7 porque é pro trio todo. Apesar que os assistentes. Dependendo da instituição educadora, ele ficaria reprovado. Então. É, com certeza, porque é 7. Mas ele não foi bem na partida, não. Não foi bem na partida. Ele se perdeu bastante, atrasava muito no apito, estava longe. Não sei o que foi, não sei se ele está cansado. Eu não estou aqui para criticar o árbitro, sim os lances. E no caso, os lances ele deixou a pecar em alguns aí, que foi o provável pênalti a favor da Araguaína, caso ele não deu, né? Ele não deu, né? Caso, porque ele não deu. E o lance ali também do menino ali, que era para dar um cartão amarelo. Depois, tudo vai. Agora, obrigado meu povo, obrigado Brasil. E vida que segue. Estaremos na próxima parada com vocês, se Deus quiser. Tchau, tchau Brasil. Muito bem, então aí falou o Raimundo Nonato, que fez a avaliação com relação ao trabalho do trio de arbitragem. Ele deu 7 para o trio de arbitragem, para todo o contexto geral, e deu 6,5 para o árbitro. Portanto, eu quero aqui fazer a minha ressalva e parabenizar a diretoria do Araguaína, o presidente Marco Militão, o André, todos que compõem a diretoria do Araguaína, comissão técnica. E o que a gente olha é que não é fácil um time sair de uma segunda divisão como o Araguaína saiu o ano passado, você disputar uma competição no Tocantins em que tudo se refere taxas e mais taxas e mais taxas, e agora o Araguaína entra de cabeça numa primeira divisão. Ou seja, se você compara, mais uma vez comparando o Araguaína, que foi o vice-campeão da segunda divisão, contra o Batalhão, que foi o campeão, o contraste foi bem diferente. O Batalhão não conseguiu vencer nenhuma partida, que tinha como principal jogador o Maicon Leite, jogador rodado, jogador que jogou contra o Neymar, que é o que mais se divulgou na contratação, foi isso. Maicon Leite, que jogou ao lado do Neymar. Mas, tudo bem, tem qualidade? Tem. Mas não foi suficiente para que o Batalhão pudesse vencer uma partida no Tocantinense. Mas o que a gente mais uma vez afirma e volta a elogiar é o trabalho da diretoria do Araguaína, o trabalho da diretoria do União, os dois times de Araguaína, muito bem representado, muito bem administrado. E hoje o Araguaína não se saiu bem dentro de campo. Nem sempre um trabalho bem feito da diretoria se reflete em resultado. Por que que eu estou falando isso? Ah, mas o time tem 10 pontos. Mas a gente olhando a forma como o Araguaína joga, pelo esforço que tem a diretoria, que tem feito para colocar esse time em campo, acho que o Araguaína deveria apresentar um pouco mais. Pela presença do torcedor, a expectativa que o torcedor sempre tem no Torão do Norte, e a presença do torcedor em campo, no estádio de Miradão, uma terça-feira, deveria apresentar um pouquinho melhor, um repertóriozinho um pouquinho melhor. Mas isso, é apenas uma análise, pessoal. Não estamos aqui julgando e nem criticando quem quer que seja. Queremos aqui agradecer o Júnior Grid, quero agradecer o Raimundo Donato, agradecer a você que nos deu carinho da sua audiência, o Danilo, o Gustavo, você que nos acompanhou nessa transmissão entre Bela Vista e Araguaína, 1-1 aqui no estádio Mirandão.
E nós queremos lhe convidar para a próxima partida, o próximo evento, a próxima transmissão do SPT Esporte. Estaremos juntos e que todos possam, fiquem com Deus. Muito obrigado e até a próxima.